você que se acha livre pra tirar a pedra. Só porque eu não vivo seguindo suas regras. Cê esqueceu da mensagem que já já deixou, tratando com indiferença o que devia tratar com amor. Maltratando quem é diferente, com o sistema sendo conivente. Se acha modelo e separa o que já já. Se acha modelo e separa o que já já juntou. Se acha modelo e separa o que já já juntou. E quando você vai de frente com o sistema, qualquer problema não se pode parar. Não abaixa sua cabeça se você se fortaleça. A Babilônia chama as camaradas. Criança, sei lá onde vamos chegar. O mundo se torna ruim, o mal um dia vai parar. Mas meus olhos podem ver a Babilônia cair. Meus olhos podem ver a Babilônia em chamas. A Babilônia em chamas. Em chamas. Você que se acha livre pra tirar a pedra, só porque eu não vivo seguindo suas regras. Cê esqueceu da mensagem que já já deixou, tratando com indiferença o que devia tratar com amor. Maltratando quem é diferente, com o sistema sendo conivente. Se acha modelo e separa o que já já. Se acha modelo e separa o que já já juntou. Se acha modelo e separa o que já já juntou. Você vai de frente com o sistema, qualquer problema não se pode parar. Abaixa sua cabeça se você se fortaleça. A Babilônia chama de camarada. Criança, sei lá onde vamos chegar. O mal que um dia vai parar. Meus olhos podem ver a Babilônia cair. Meus olhos podem ver a Babilônia em chamas. A Babilônia em chamas. Em chamas. Ei. Thank you.
Eu fumo um baseado, eu finjo que tô tranquilo, me sinto até relaxado. O vento sobra com turbulência, meu canto soa desafinado. Eu não resolvo o meu problema e tudo fica estagnado. O talento musical está no ar. Programa Casa da Música. Não quero saber de outra,
no nosso lugar de fala. Mulher preta no poder, pra poder, poder. Não pisa na minha grama, não levanta minha saia. Mulher preta no poder, pra poder, poder. Se não tem a pele preta em matriz, não me representa. Se não tem o cabelo crespo em raiz, não me representa. Se não tem meus olhos, meus dentes, meus lábios carnudos, não sabe o que diz. Sem meu nariz, não me representa. Debaixo do meu nariz, não quero saber de outra. No nosso lugar de fala, mulher preta no poder, pra poder, poder. Não pisa na minha grama, não levanta minha saia. Mulher preta no poder, pra poder, poder. Se não tem a pele preta em nariz, não me representa. Se não tem o cabelo crespo em raiz, não me representa. Se não tem meus olhos, meus dentes, meus lábios carnudos, não sabe o que diz. Nem meu nariz, não me representa. Debaixo do meu nariz, não me representa. Nem meu nariz, não me representa. Debaixo do meu nariz, não me representa. Chupla, chupla, chupli. Olhos, meus dentes, meus lábios carnudos, não sabe o que diz. Nem meu nariz, não me representa. Debaixo do meu nariz, não me representa. Nem meu nariz, não me representa. Debaixo do meu nariz, não me representa. Vamos combinar, não tem jeito não. Pra que soluçar, vendo a solução? Juntos sem razão, já estamos sós. Mas finge que não, lado humano em nós. Chega de tentar, chega de querer. Vamos nos cobrar, se pagar pra ver que o mal de nós dois foi sonhar demais pra ficar depois sem dormir em paz. Não é pra explicar
se doar nos faz doer. Mesmo assim valeu, vai ser bom lembrar, mas também já deu pra ver que não dá, e não vai dar pra sair sem mágoa dessa paixão. Isso não tem jeito, vamos parar por aqui sem aumentar tom de voz, pra preservar entre nós respeito, porque eu também já sofri de um jeito um fogo e também combati sem água, mas a razão não perdi, ouvindo meu coração sem abrir mão de bater no peito. Chega de querer, vamos nos cobrar, se pagar pra ver que o mal de nós dois foi sonhar demais pra ficar depois sem dormir em paz. Não é pra explicar nem pra entender que o mesmo amor que fez a gente se doar nos faz doer. Mesmo assim valeu, vai ser bom lembrar, mas também já deu pra ver que não dá, e não vai dar pra sair sem mágoa dessa paixão. Isso não tem jeito, vamos parar por aqui sem aumentar tom de voz, pra preservar entre nós respeito, porque eu também já sofri de um jeito fogo e também combati sem água, mas a razão não perdi, ouvindo meu coração sem abrir mão de bater no peito. Mas com razão não perdi, ouvindo meu coração sem abrir mão de bater no peito. São tristes dias difíceis, amor em crise, sol que não quer raiar, noite sem fim em mim, pranto que não tem fim, sorrisos vai enfim, sol que não quer raiar, vida que vai levar razão, deixa vazio o coração, sol que não quer raiar, sol que não vai raiar. Dor que queima como um vulcão, que alimenta a solidão, sol que não quer raiar, sol que não vai raiar. Coração triste, dias difíceis, amor em crise, sol que não quer raiar, noite sem fim em mim, pranto que não tem fim, sorrisos vai enfim, sol que não quer raiar. Me afasta a angústia de saber se ainda existe eu e você, sol que não quer raiar, sem fim em mim, pranto que não tem fim.
Pois é, gente, vocês acabaram de ouvir Sol Que Não Quer Raiar, do meu amigo Dom. E na sequência, abrindo a sequência, né, tivemos Lugar de Fala, uma música do Mombaça, interpretada por um elenco de estrelas. No comando, Alice Sigmaringa. Na sequência veio Walter Fernandes. Vamos combinar, esse samba é lindo. Fique à vontade, você está na Casa da Música. Pode chegar, fique à vontade. Vai começar mais um sarau em casa, acústico, ao vivo, direto da Casa da Música para sua casa em qualquer lugar do planeta. Aqui pela Rádio Coletivo Humano. Direito da cama, acorda e diz que me ama. Me apressa pra eu não me atrasar. E meu maracatu com sotaque de samba vai te encontrar você e aumento o querer. Meu amor sem dó, oh, meu amor sem dó. Desde então não está mais tão só. Ao doar-se ao querer, recebeu ao igual. Ui. Chega sem fase da late, nos olhos o amor que arde, no desejo de querer sem fim, sem fim. Oi. De tarde, tu chega sem fase da late, nos olhos o amor que arde, no desejo de querer sem fim, sem fim. Desde então, não está mais tão só, ao doar-se ao querer, recebeu ao igual. Desde então, não está mais tão só. Ao doar-se ao querer, recebeu ao igual. É. Quando chega a noite, me recebe com alegria. És minha manhã, és o meu raiado dia. Nem parece noite quando estou junto a você. Nem parece noite, nem parece noite. Nem parece noite, ô noite. Quando chega a noite, me recebe com alegria. És minha manhã, és o meu raiado dia. Nem parece noite, quando estou junto a você. Ô, nem parece noite, nem parece noite. Eu quero plantar.
semente eu quero plantar. Manda ver e coloca a mão na massa pra ajudar a cuidar do planeta. Manda ver, traz a semente eu quero plantar. Manda ver e coloca a mão na massa pra ajudar a cuidar. Semente de arroz, eu quero plantar. Traz a semente de feijão, eu quero plantar. Pra gente ser feliz depois, eu quero plantar. Pra alimentar o nosso irmão, eu quero plantar. Pra embelezar a natureza, eu quero plantar. Pra tomar banho de cachoeira, eu quero plantar. Pra dar saúde às crianças, eu quero plantar. E dar ao povo mais esperança. Eu quero plantar. Eu quero plantar. Eu quero plantar. Eu quero plantar. Alô. Eu quero plantar. Também vou plantar. Yo, Hélio Bent, meu mano Biguli. Máximo respeito, Big Up! Ei! A força da natureza é um caminho para a eternidade. A força da natureza é um caminho para a eternidade. Plante já, plante já, plante já. Plante já, plante já. Aquecimento global, distúrbio mental, somos faz mal. Caneta de ouro assinando o caô no Distrito Federal. Canalha desmata e mata, árvores cortadas por marginais. A fauna e a flora sem oxigênio já não aguenta mais. Plante já, plante já, plante já. Plante já, plante já. Plante já. Aquecimento global, distúrbio mental, só nos faz mal. Caneta de ouro assinando caô no Distrito Federal. Canalha desmata e mata, árvores cortadas por marginais. A fome e a flora sem oxigênio já não aguenta mais. Plante já, plante já, plante já. Plante já, plante já, plante já. Magia natural, beleza sem igual. Yeah. Yo. Yeah. A força da natureza, beleza sem igual. Plante já, plante já. Máximo respeito, yo. Plante já, plante já, plante já. Aquecimento global, distúrbio mental, só nos faz mal. Caneta de ouro assinando caô no Distrito Federal. Canalha desmata e mata, árvores cortadas por marginais. A fauna e a flora sem oxigênio já não aguenta mais. Plante já, plante já, plante já. Plante já, plante já, plante já. Plante já. Plante já, plante já. Plante já, plante já, plante já. Vamos plantar, vamos plantar. Plantar é o amor. Natureza real, beleza sem igual. Yo, é a força da natureza.
global, distúrbio mental, só nos faz mal. Caneta de ouro assinando caô no Distrito Federal. Canalha desmata e mata, abre os contágios por marginais. A fauna e a flora sem oxigênio já não aguenta mais. Plante já, plante já, plante já. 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 Mais um cigarro apertado, a barraca fincada na areia. Meu coco não tá mais gelado, e é melhor não ficar de bobeira. O futebol ainda nem começou, e nem assim eu vou ficar bolado. Esse me traz um copo de cerveja, e esse vento e essa maresia fazem minha mente vibrar de alegria. Vê se tu manda essa tristeza embora. Vamos fazer essa canção agora. Pegue seu pandeiro, toque o ano inteiro, e uma guitarra para relaxar. Traz a sua gaita que o som é maneiro. Vem fazer um som, vira partideiro. Vem que tamo junto de frente pro mar. Mais um cigarro apertado, a barraca fincada na areia. Meu coco não tá mais gelado, e é melhor não ficar de bobeira. O futebol ainda nem começou, e nem assim eu vou ficar bolado. Vê se me traz um copo de cerveja, e esse vento e essa maresia fazem minha mente vibrar de alegria. Vê se tu manda essa tristeza embora. Vamos fazer essa canção agora. Pegue seu pandeiro, toque o ano inteiro, e uma guitarra para relaxar. Traz a sua gaita que o som é maneiro. Vem fazer um som, vira partideiro. Vem que tamo junto de frente pro mar. Cachaça, o açúcar, corte o limão, pegue as cumbucas de gelo. Já dei um toque pra rapaziada, geral me perguntando qual é da parada. Tia Neuza na cozinha preparando o mocotó. Vai rolar, sem dar nó, um petisco, um goró, e a comunidade
de solidariedade faz num braço só. Vai rolar, sem dar nó, um petisco, um goró. E a comunidade, solidariedade faz num braço só. Ó, Juca, tu larga esta garrafa, me ajuda a puxar a carretilha. Zezinho já está virando a massa, até seu picote quente. Pra rapaziada geral me perguntando qual é da parada. Tia Neuza na cozinha preparando um mocotó. Vai rolar sem dar mó, um petisco, um goró. E a comunidade, solidariedade faz no braço só. Vai rolar sem dar nó, um petisco, um goró. E a comunidade, solidariedade faz no braço só. E a comunidade, solidariedade faz no braço só. E a comunidade, solidariedade faz no braço só. Acabamos de ouvir agora a música Multirão, com Valmir Ribeiro, música do próprio Valmir, de parceria com Mário Brother e Márcio Local. Mas abrimos a sequência com a música Eu Quero Plantar, de Naná Amâncio. Logo depois ouvimos Plante Já, com Renato Biguli, música do próprio Renato Biguli. E na sequência ouvimos também a música Verão Posto 9, do Pádua. Esse é o cara. Fique à vontade. Você está na Casa da Música. Sem saber o que se passou entre nós dois. Você gostou do que fez e do que para mim você foi. Repartiu os sentimentos com você e nada do que dele bastou. Não compreendi o que queria, tudo lhe dei, tudo lhe dou. Entre no meu quarto, não consigo imaginar o que faltou entre nós. Compreendia o que você falava, o seu pensamento, e deliciava-me com a sua voz. Com a sua voz. Na cama observo o escuro. Outras coisas lembram você. Tento lembrar-me aos poucos o que me distanciou de você. Fecho os olhos, tento dormir, mas a culpa é de perdê-la. Surgi no ciclo mental e a escuridão nebulosa transforma-se em lembrança final. Você conseguiu abalar um ser quase inabalável, tentando mudar a impressão de evitar-se o inevitável, deixando no ar o seu perfume agradável. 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 We'll be right back.
você, eu fiquei só em SP. Fugi pro Rio pra esquecer. Não te encontro mais. Onde é que tá você? Eu e eu.
está em coletivo, mano. Esse é o nosso sarau em casa. Daniel, super especial. Faz um favorzinho pra mim. Quebrou a corda aqui. Quebrou a corda. Eu levei a música, é só trocar aqui. Tem isso corda é aqui, eu vou. Tranquilo. Isso é tranquilo pra gente. Tem aqui a corda. Tem primeira, uma primeira, tem várias aí. Vamos lá, prossiga. Vamos seguindo, é contigo mesmo, meu parceiro. Ah, mais música? Boa. Ah, beleza. Então vou tocar aqui, ó. Então essa foi década de 70, Sérgio Sampaio e tal. Vou tocar uma música que eu nunca toquei em lugar nenhum assim, ó, ao vivo, mas foi é uma canção que eu, naquela época, vou ver se eu consigo tocar ela toda, que eu não dei uma passada. Eu ganhei terceiro lugar no Universidade Gama Filho. Embora não estivesse lá, no festival, na década de 71, 72. E o legal dessa canção é que eu não fiz a melodia, eu fiz a letra. É mesmo? A letra. E a minha primeira letra que eu fiz na vida já diz o seguinte: do céu não cai nada, chuva, meu bem. Que privilégio nosso. Primeira exibição, em primeira mão, vamos nessa. Maravilha, um privilégio. Preciso me fazer laia, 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 laia. Gente, me perdoe. Eu não sei nem o nome da música, não me lembro qual, com que título ela foi escrita nesse festival. É, né? Mas nós ganhamos terceiro lugar, a letra é minha e a música do Donizete Bugija Brito. Nós estamos lá nos anais da Universidade Gama Filho. Pô, que legal. Isso aí, em que época? 71. Foi quando eu cheguei aqui. Logo que eu cheguei. Em 73 eu toquei no FIC, já que era o Festival Internacional da Canção, já com o Sérgio Sampaio. Mas nessa época, década de 70, existia todos os colégios, as faculdades. É, não, tinha muito essa coisa do festival. E o barato daquela época era o lalaiá, lalaiá, lalaiá. Tu já chegou pegando um terceiro lugar. Chegou bem, chegou bem. Rapaz, assim, a gente faz sempre aqui sarau em casa, né? E aqui hoje, pô, um hino de gala, que tu, pô, tem muita história pra contar. A gente sempre abre perguntando como é que a música chegou na vida do cara. A gente já ouviu todas, assim, pela religião, pela família, pra não sei o quê. E é importante a gente saber, eu acho interessante, saber como é que foi esse envolvimento, esse namoro, né? Cara, a mulher que eu mais amei, amo até hoje, eu amo todas as mulheres, porque elas são nossas mães Sim. e nossas eternas namoradas. Né? Então a mulherada é que manda. Mas a mulher... Sempre mandou, a gente fica assim, esse papo de machismo e tal, mas sempre quem mandou foi a mulher. Essa coisa de machismo, seja lá o que é for, tudo bobagem. Mas a mulher que manda, com aquela delicadeza que é inerente à mulher, aquele jeitinho dela, que quer, mas não quer muito, vai, mas não vai muito, é, mas não é muito, e elas sempre conseguem tudo. O homem manda na aparência, mas e na real mesmo é a mulher. Nem tudo que se faz na vida é necessário força.
Eu sei que as mulheres muito têm uma força contrário. Que a gente não vê, mas elas têm muito mais força do que a gente. Não força bruta de, claro que de não. negócio. Mas mulher, hoje em dia a mulher dirige ônibus, dirige até avião. Faz qualquer negócio, tudo, é mecânica. E com a competência que eu acho, às vezes, até superior a nós homens. Com uma delicadeza. Porque final... a delicadeza e a competência caminham juntas, né? Exatamente. Então, a mulher que eu mais amei, a mulher que mais me influenciou foi a minha mãe. E quem me ensinou a tocar foi a minha mãe. Olha que maravilha. Que me ensinou os primeiros acordes, um negócio assim, assim. Porque eu já mudei aqui a afinação, acho que dá pra tocar. Minha mãe tocou isso pra mim e eu achei bonitinho. Eu falei, ih, legal. Já tinha um negócio. Sequinho. É, um abafadinho aqui do violão. Eu achei, pô, legal, mamãe, toca de novo aí. E comecei lá, a minha família, extremamente musical. Todos os meus irmãos tocam, não profissionalmente. Toda minha mãe cantava no coro da Igreja de União, lá no Piauí. Eu tinha três tias, Mundica, Morena e Maroca, que tocavam tudo quanto era instrumento. Então, eu guri, 6, 7 anos, eu vivia numa casa que ensaiavam, era um negócio bem pequeno, em União, no Piauí, mas ensaiava tanto o coral da igreja lá em casa, para a festa de São Raimundo, que é o padroeiro lá da cidade, como ensaiavam para cantar. Então, tinha Rabecão, que chamava Rabecão, que era aquele contrabaixo acústico. Tinha órgão já. Na casa da minha tia. Já dentro de casa. Bandolim. Então, eu, um moleque pequeno, pegava o instrumento, queria tirar um som. Aí, minha tia, não vai quebrar o instrumento, pega nisso, cacete. Minha mãe me botou para aprender piano. Nesse tempo, o negócio de piano não deu certo. Com a dona Zila, uma senhora que ensinava piano. Muita disciplina, aquela não sei coisa. Porque não deu certo. E naquela época, piano não era instrumento de homem, não era instrumento de macho. Quanta besteira. Mas é isso mesmo. Então eu enveredei pro violão, mas não foi nem para o violão. Eu enveredei para guitarra elétrica. Já direto? É. Meu primeiro instrumento mesmo que eu me interessei para tocar e tudo não foi violão. Foi guitarra elétrica. Eu cada coisa do rock and roll e tal. Eu queria, porque em 67, 68, eu tinha... Jimi Hendrix, rock and roll. É, Jimi Hendrix já conheci no Piauí. Eu tinha 14 anos por aí, mais ou menos. E chegou um conjunto lá no Piauí chamado The Clavers, que cantava uma versão dos Beatles. E eu fiquei encantado com aquilo, porque eu fui ver os caras tudo cabeludo, cheio de anéis, e uma roupa invocada. Eu achei aquilo bacana. Maravilhoso aquilo. Um monte de menininha, tudo gazinhando aula, aqui lá no Piauí. A gente não é matar aula, como o nego chama aqui, não é. É gazeando. Era gazeando. O que tá fazendo? Tô gazeando aula, quer dizer, não foi a aula. E aquele monte de mocinhas também novinhas ali, olhando os caras invocados, tudo cabeludão. Eu falei, ih, rapaz. É isso que eu quero pra mim, é bom, né? Eu falei, pô, isso é legal, entendeu? O negócio da tal da guitarra. É por aí que eu vou. Conseguiu? Obrigado. É por aí que eu vou. Aí comecei tocando guitarra nos conjuntos lá de Teresina. Eu toquei nos Lorde, nos The Cleves, nos... Mas tocava assim com os dedos? Ou não, a guitarra? Eu toco de palheta. Eu toco minha palhetinha aqui. Sim. Eu comecei. Porque o violão tu toca, técnicas, o violão, exatamente. É o instrumento diafônico. O instrumento diafônico é quando você toca com a palheta. Mas o violão, naturalmente, ele é feito que tem até uma digitação, né? Pra você tocar com os 5 dedos aqui. A escola é outra, né? A escola é outra. Eu não respeito isso, eu toco violão também de palheta, entendeu? Mas eu comecei com guitarra elétrica. E aí já tocava lá, já fazia música lá, já ganhava até um troco lá, não precisei de mesada do papai. Eu já tinha o meu, com 14 anos, já ganhava. No Piauí mesmo, tu já estava profissional, mesmo, né? E foi um negócio muito engraçado, porque eu não gostava de... De Guaraná, até hoje eu não tomo quase Guaraná, Coca-Cola, essas e coisas. E cajuína? Cajuína eu sempre gosto e gostava de cambica. Cambica é o suco que vocês chamam aqui. É o suco, chama. Minha mãe fazia cambica, era cambica de genipapo, cambica de maracujá. Era cambica de genipapo, é altamente musical. Tu fez alguma música que tenha cambica de genipapo, não? Não, eu fiquei assim, então, uma vez eu comentei com o Melodia, falei, Luiz, a gente não show assim, tinha uma plateia e tudo. Eu nasci em Teresina.
e nunca percebi que cajuína reinumava com Teresina. Aí diz o... Caetano sacou, né? Aí diz o Belo Dia, mas ô Renatinho, rima com várias coisas, cocaína, vagina. Ô, calma aí, vamos cantar, Então é isso, cambica é uma palavra que quase ninguém usa mais, mas eu não gostava, voltando ao assunto, de Guaraná, e não bebia, tinha 14, 15 anos, não bebia cerveja. Cerveja eu achava também, ainda hoje gosto meio estranho, aquela coisa meio amargosa, então eu me aborreci com aquilo, tocando num conjunto, e falei pros caras assim, que eu era o mais novo, a mamãe tá me chamando, e fui-me embora, bicho. Larguei lá, peguei o instrumento, fui-me embora. Eu achei que eu tinha, que ali eu tinha perdido tudo, que não ia acontecer mais nada, que ninguém ia nem nunca mais ia chamar para nada. No dia seguinte, os caras foram lá em casa, os donos do conjunto, falaram, dona Chiquinha, minha mãe chamava Francisca Costa Ferreira. E era mentira, minha mãe não estava me chamando coisa nenhuma. Eu que resolvi ir embora. O senhor não chamou o seu filho, mas pode deixar que a gente vai cuidar dele, não sei o quê. Toma conta dele direitinho, eu falei, né? Bem, acho que eu toco direito, porque eu não perdi meu emprego. Alguma coisa, algum elan tem nessa história. Entendeu? Aí continuei tocando, trabalhando lá com eles e resolvi vir para o Rio de Janeiro por volta de... Eu saí do Piauí no dia 28 de fevereiro de 1971. O ônibus quebrou no caminho, então. Eita. E cheguei aqui no dia 3 de março de 1971. Essa tua precisão das datas é maravilhosa. Eu vou fazer o seguinte, como tu é realmente cascudo e tem muita história para contar, a gente vai fazer por década, ok? E tu pode mandar mais umas aí pra gente, que é todo mundo louco pra te ouvir cantar. Então tá, vamos tocar uma aqui. Thank you.
está em coletivo humano. Esse é nosso sarau em casa, direto do Centro de Convivência essa Milton Nascimento. Essa música é bem legal, é do Ronaldo Bastos e do Milton Nascimento. Isso é maravilhoso. Você está no Centro de Convivência Milton Nascimento. Isso é mais uma homenagem ao nosso mentor aqui. Que maravilha. Um craque, né, bicho? E a voz do Milton é uma voz assim que tinha que ter nascido com ele mesmo, né? Acho que... Não era pra mais ninguém. Acho que compõe a voz do Milton, compõe a personalidade do Milton, entendeu? Tinha que ter nascido com ele mesmo, não tem jeito. É são verdade. Vozes assim. Aqui a gente homenageia o Milton, né? Com o Centro de Convivência Milton Nascimento. E tem um integrante da banda, do atual trabalho dele, que também trabalha com a gente aqui, está no nosso coletivo humano. Isso é um barato. Você, assim, caiu como uma luva essa sua interpretação maravilhosa. Obrigado, moleque. Pô, então aí... É o seguinte, a gente vai fazer isso por décadas, né? Mas manda mais uma aí primeiro. Depois eu pergunto mais pra você. Manda mais uma. O pessoal gosta mais de música do que de papo. Se você me fizesse um favor, eu vou explicar pra vocês aqui. Eu vou ver a afinação do violão aí. Tem muito violonista. Dá aquele papel ali, só pra eu não errar aqui na letra. Qual? Cadê o papel? Essas são minhas letrinhas aí. Ó. Isso aqui, só um minuto. Tô te entregando aí. Isso, por favor. Ele vai te pegar, senão vai voar tudo. Isso aqui é o seguinte, é a afinação ré. Já que já tá no ré... Ao fundo você curte a participação de São Pedro. É, São Pedro sim. Já tá rolando uma estante aí pra tu, pra facilitar a vida. Ah, eu pedi Tá chegando aí pra facilitar a sua vida. Enquanto isso a gente diz que quem ilumina o Centro de Convivência Milton Nascimento é Japoluz, nosso querido Protásio, faz essa iluminação bonita aqui pra gente. É legal, Japoluz, né? Tá muito legal tá o nosso Centro de Convivência. Tá aqui, a música hoje Somos Nossos Sonhos. Eu não precisa da coisa, bota aqui mesmo na minha. Não, pera aí que tá chegando, rapaz. Um pouco de paciência. Não precisa disso não. Tá então bom, essa aqui, afinação aqui, pra quem é a música aí, é o seguinte. É a afinação ré. É tudo praticamente em ré. Então, o baixo aqui já tá em ré, eu vou botar o lá em ré também. Bordão tudo em ré. É, os três bordões em ré. Uhum. Então é ré, sol, si, ré. Ah, tipo cavaquinho. Meio. Tipo cavaquinho, né? Ré, sol, si, ré. Tipo, aqui são quatro cordas, aqui são seis, né? Não, pois é, só que tem três ré aí, né? O primeiro são três, ó. Mas você vê, é a afinação, eu costumo dizer que é a afinação ré. Então nós temos... Ah, a produção chegando aí, ó. Ah, rapaz. Agora sim. Tô falando. É, Tuninho Vilas é presidente, é hold, é anfitrião. Joga nas 11, então, Tuninho aqui, ó, ré, sol, si, ré. É. Então, vou te pedir, vou te alugar mais um pouquinho. Diga aí, pode pedir. Bonitinho, você pode me dar meu óculos aqui, porque aí não tem erro. Pra eu não me confundir. Deixa eu botar a bicicletinha aqui, aí agora fica lindo. Agora de bike vai mais rápido, né? Eu enxergo até o que não devia. O quê? Então tá aqui, ó, tá vendo? Praticamente tudo em ré, isso aqui, ó. Que destruam seus sonhos, não deixem que a esperança se vá, levada na enxurrada da vida, às vezes realidade demais. Acorde, mas não perca o encanto dos sonhos que lhe fizeram buscar, a cada dia um novo motivo
sempre valer a pena sonhar. Não deixe que te levem a vontade e a razão. Aposte em cada brilho do sol. Pacaria de novo o escuro em seus olhos. Buscar na tempestade um farol. O brilho da esperança alimenta a paixão que um dia nos fez acreditar. Que ainda chegaria o seu dia ao sol. Não deixe que não lhe deixem sonhar. Não deixe que não lhe deixem sonhar. Deixem que destruam seus sonhos. Não deixem que a esperança se vá. Levada na enxurrada da vida, às vezes realidade demais. Acorde, mas não perca o encanto dos sonhos que lhe fizeram buscar. A cada dia um novo motivo pra sempre valer a pena sonhar. Não deixe que te levem a vontade e a razão. Aposte em cada brilho do sol. Pra clarear de novo o escuro em seus olhos. Buscar na tempestade um farol. O brilho da esperança alimenta a paixão que um dia nos fez acreditar. Ainda chegaria o seu dia ao sol. Não deixe que não lhe deixem sonhar. Não deixem que não lhe deixem sonhar. Somos nossos sonhos renovados como o ar. Acreditar nos faz mais vivos. Pra sempre valer a pena sonhar. Sempre valer a pena sonhar. Está em Coletivo Humano, esse é o nosso sarau em casa. Em Noite de Gala, agora em Ré. Porra, com o Renato Piau. Noite de Gala hoje aqui. Como já tinha falado na introdução, esse é cascudo. E a gente não vai nem ficar perguntando. A gente tá falando década por década agora. Porque é muita história, né, não, Renato? É, pô, a gente tá vivo, Deus, né? Quem tá vivo tem história pra contar, né? Lembra dos amigos que já foram. Não é? O que eu perdi de amigo aí, cara. Cara, grandes amigos, né? Grandes cantores, grandes figuras, grandes gestores, grandes provedores. Pessoas que o Brasil todo gostava e eu também. Pois é. O Tim Maia é um que o Brasil todo amava. E eu amava de paixão. Sensacional. Mas, infelizmente... Chegou no Rio década de 70, né? 71. 71 tu chegou aqui, ó. E aí diz pra gente, assim, nessa década, essa chegada a esse movimento, essa década, como é que foi? Conta umas histórias aí pra gente, dessa tua chegada e dessa década de 70. Quando eu cheguei no Rio, a primeira coisa que me falaram foi o seguinte: aí, Piau, quer passar bem? Cola nos artistas. Então, quer tirar uma onda boa na cidade maravilhosa? Cola nos artistas. Então... Eu fiquei assim, como é que cola nos artistas? Não é assim? Não é? Cola nos artistas, como é que tu vai chegar perto dos artistas? Mas tu já chegou com uma bagagem, né? Tu não chegou de bobeira. Sim, eu cheguei pra estudar, cara. Aí fui estudar. Mas já tinha estudo de lá, tu não chegou de lona. Eu cheguei pra fazer a faculdade, cara. Eu cheguei, eu fiz o primário, o ginásio, tudo lá no Piauí. Uhum. Estudei no nome dos colégios? No Colégio Engenheiro Sampaio, eu fiz o primário.
na rua Campos Salles. Sampaio também? Engenheiro Sampaio. Sampaio já estava contigo. Eu me lembro até hoje, cara. Uma coisa indeleve na minha mente, a diretora chamava-se Dona Neulina. E quase toda semana, Renato, a Dona Neulina quer falar contigo. Nunca era um papo legal, né? Nunca era um papo legal. Que eu tinha guardado. Renato, seu menino traquino. Você está fazendo confusão. Eu vou falar com seus pais. E era um rolo danado dessa Dona Neulina. Eu me lembro até hoje. E aí fiz o ginásio, era outra, o científico, né, que hoje é outra coisa, e vim para cá para terminar a faculdade, né, para entrar para a faculdade. E aí estudei o final do científico no Colégio Visconde Cairu, ali no Meia. Sim. No Meia. Eu estudei lá. E lá eu estudei até julho de 71. Uhum. Em julho de 71, eu fui ao Mackenzie do Meia assistir um conjunto chamado Os Celtas. Assim, fui para assistir. Quando eu vi, eu me lembro que era Os Celtas, que eu vi eles tocando, cara. Aquilo voltou tudo para mim. Eu falei, o que que eu tô fazendo no Visconde Cairu? Eu tinha que estar com esses caras aí, bicho. Tocando, meu irmão, que eu já pois tocava. Exatamente, o estudo que eu tava falando era isso. Pô, não vai dar. Aí eu fui, eu era muito magrinho. Agora eu até uma época fui mais gordinho. Mas era bem magrinho mesmo, a ponto do Luiz Gonzaga me chamar de Cibito Triste. Cibito era um passarinho bem de cá. O Luiz Gonzaga, quando eu toquei aqui, me apelidou de Cibito Triste. Quando eu vi os caras tocando, cara, eu enlouqueci. Eu falei, cara. Aí eu fui lá falar com eles. Falei, cara, eu sou guitarrista. Aí os caras olharam pra mim, eu magrinho, aquele negócio não era cabeludo nem nada. Aí. Falei, cara, tu é guitarrista mesmo? Eu falei, sou guitarrista, cara. Toco guitarra. Aí eu tirei dei essa bronca lá pra eles. Eu falei, então amanhã você vai lá onde a gente ensaia, lá tudo por ali mesmo. No Meia mesmo. No Meia mesmo. Você vai lá no ensaio da gente e tal. Aí eu falei, tá legal, eu vou, bicho. Tá me convidando, eu vou. Aí fui, quando cheguei lá, eu falei pra eles assim, eu só preciso do baixo e da bateria pra me acompanhar. Power trio, chegou de Power trio. Aí eu toquei lá pra eles, aquelas coisas do The Pops, do meu, que não me lembro o nome. Aquelas coisas tudo solado, né? Sem cantar nada, só. Que rolava na época, né? É, era o The Pops, Caravana, aquelas coisas, Mr. Moto. Umas canções que se tocava, quem era guitarrista, solando ali. Aí os caras ficaram surpresos, falaram, ih, rapaz, realmente é legal, você toca direitinho e tal. Eu falei, ó, tem um conjunto chamado Os Selvagens, lá na CBS. Que estão precisando do guitarrista, que os guitarristas, olha só a onda, os guitarristas anteriores a mim foram o Michael Sullivan, que saiu para ir tocar nos Fevers, e o Wilder, Jackson as mãos para o céu. A brindeira é Dundum, para os índios, Dundum, tá chato pra caramba, Dundum, um beijo para você, que virou como é o Wilder agora, no, deixa o Wilder para lá, que é a história, é outra. Entendeu? Então, olha o seguinte. E aí foram esses dois guitarristas que passaram pelo Selvagens antes de mim. Aí eu entrei pro Selvagem, a versão era, oh baby, baby, esse mundo é mau, mundo selvagem, mundo ruim, oh baby. E eu me acordo que a gente ia muito ao programa do Chacrinha na televisão. Naquela época, as lojas Tamacavi, essas lojas, grandes magazãs, como são hoje, ó, Casas Bahia, essas coisas. Eles contratavam o Chacrinha e levavam as chacretes também. É, era a discoteca do Chacrinha, era itinerante. Pra chamar público ali na inauguração daquela loja. E o Chacrinha contratava a gente, contratava o Selvagem, que a gente já tinha aparelhagem, que isso era fundamental, já chegava com equipamento. Resolvia tudo, né? E a gente ia pra resolver a parada. Isso eu tô falando de 72, 73. E tinha um portuguesinho, que era que estava sempre com a calça ali, e uma camiseta amarela, que aí lá vem aquele portuguesinho, bicho. Aí fazia uns passinhos pra lá e pra cá. Esse portuguesinho, que aí falava, lá vem ele. E o que era mais assim engraçado é que ele botava a gente pra fazer os passinhos também. Roberto Livre? Era o Roberto Leal. Roberto Leal. Roberto Livre, não. Roberto aí, cachorro, assim, tu quer ser bonita. Arbita. Aí, cachorro, assim, tu quer. Aí tinha a hora dos passinhos. Esse é um batalha do ouro, hein? Esse é um batalha do ouro. Tinha que fazer. Dançava o Vira com ele lá, né? É, exatamente, maravilha. Tinha que dançar o Vira com o Roberto Leal.
Foi assim, cara, lá na CBS, a gente gravava muito, às 14 mais, e eu sempre fui fã do Renato Barros, do Renato e seus Blue Caps, entendeu? E foi assim que começou aqui a história no Rio de Janeiro. Mas do Os Selvagens não deu muito certo, porque eu chegava atrasado no ensaio e não queria fazer os solos igualzinho ao que... Entendi, falta de disciplina. Falta de disciplina, me mandaram embora, me expulsaram do conjunto. Mas artista disciplinado é uma coisa difícil. Me tiraram, né? E o cara que me tirou do conjunto ainda falou assim, não vou falar o nome dele, que eu já falei o nome de muita gente, não precisa falar o nome de ninguém. Aí falou assim, o cara falou assim, ô Piau, tu é um cara, tu não serve pra tocar com a gente aqui não, cara. Tu toca direitinho, mas tu é muito indisciplinado, foi muito por aí. Tu é um cara pra se dar bem no lance aí, bicho. Tu é que tem que ir pra Zona Sul, porque a CBS era aqui perto, aqui na próxima... Botafogo, né? Não, a CBS era sempre escondia uma aqui. Próxima aqui, eu andava da CBS ali, perto daquelas ruas ali, perto do Rio Cenário. Era sim, ali no, só que nós escondia uma ali, ainda hoje existe lá o mesmo prédio. Eu andava com o Rocinho de Pinto da CBS até aqui na Galeria Odeon. Rocinho de Pinto, ele pegava o check-in dele, das músicas dele e tudo. O cara me expulsou do conjunto. E aí eu fiquei nos 70 e... Mas tu seguiu o conselho dele? Foi pra Zona Sul. Fui pra Zona Sul. Oh. Aí na Zona Sul... Expulsou, mas te deu um conselho bom. É, na Zona Sul eu entrei pra um conjunto chamado Faia. Que era eu, Luiz Moreno, que infelizmente já vazou, que era o baterista do Terço. O Sérgio Magão. Sérgio Magão, autor de Por Tanto Amor, Por Tanta Emoção. O Sérgio Magão e o Ricardo Matos. Nós éramos o Faia, o conjunto Faia. Faia. E em 72, 73, o Jorge Salomão chamou a gente para tocar com o Luiz Gonzaga. Acabou que houve uma audição. Jorge Salomão que fez esse link? Jorge Salomão que fez esse link. Veja só. E aí, com ele agora, semana passada, no programa lá que eu faço. Assim, não sei o quê. E acabou que ficou só eu. Pra tocar com o Luiz Gonzaga. Porque ele olhou pra mim e falou assim: garoto, sois de onde? Aí eu falei, sou do Piauí, seu Luiz Gonzaga. E eu ouvia muito a sua música na amplificadora. Aí ele falou, você pode tocar comigo. Não entendi porra nenhuma, porque eu... Pistolão, né? Nordeste, pistolão, né? E fiquei, acho que uns 2 meses, que o Luiz Gonzaga foi que me apresentou pra toda a nata da música popular brasileira. Pô, ele era papa finíssima com o Luiz Gonzaga, eu conheci música. Maria Bethânia, Caetano Veloso, Gilberto Gil. Eles iam quase que diariamente assistir esse show. Claro. No Teatro Teresa. Inclusive, existe tomar um disco. Tomar a benção ali, né? Existe o um disco. Luiz Gonzaga volta pra curtir, com o meu nome lá, tudo bonitinho. Que beleza. Então, isso 70 aí? Se não me engano, 72, 73. Olha só. Inclusive, no show do Luiz Gonzaga, que eu comecei a namorar a mãe do meu filho. Até isso ele teve essa importância. Tá vendo? Mas também tu chegou em 71, 72, já tava com o Luiz Gonzaga, meu irmão. Pô, tá aí bom foi demais, que eu percebi, não, que, bicho? Que música dava pé, que eu podia... Pô, tá bom demais, conseguir, né? Conseguir me erguer com isso. Tu chegou bem a beaça, hein, bicho? É, o rei do Baião. Eu costumo dizer que eu toquei com 2 reis legítimos da cultura popular brasileira. Luiz Gonzaga, o rei do Baião, e Tim Maia, o rei do Soul. Pô, só na nobreza, né, meu irmão? Pô, tá bem demais, tá e, bem demais. E hoje toco ainda com o príncipe, que é o Luiz Melodia. O homem é refinado da música popular pois brasileira, é. Um negão mais pelo elegante. Pelo menos príncipe, né? Enfim, pelo menos príncipe. Melodia, não há nada que esse homem não faça. Porque você sabe dessa história, uma fã era fã de um cara, ele já foi embora, pode falar, do Leonardo Bernstein. Aí, a fã diz que dava a vida pra passar uma noite, ter uma noite de amor com o Leonardo Bernstein. Aí o cara falou assim, olha, não vou te decepcionar não, mas o Leonardo Bernstein não é do ramo, ele não gosta de mulher. Ele dirige avião, ele é maestro, ele é ator, ele é tudo isso, mas o negócio de mulher não dá muito pra ele não. Aí a fã não se fez de rogada, falou assim, nossa, não há nada que esse homem não faça. Então, por aí você vê. Ai, que maravilha. Então, isso. Vamos cantar. Que maravilha. Eu vou tocar. Porque, como a gente estava falando, do Melodia, vou ver se eu lembro aqui da letra, etc. Eu vou tocar a primeira música que eu fiz com o Melodia. Um dia ele foi lá em casa e disse assim: eu falei, Luiz, escreve uma letra aí pra mim, naquele tempo, todo mundo jovem. Aí ele escreveu uma letra lá.
Escrevi uma letrinha lá em casa mesmo, escrevi uma letrinha e deixou lá. Eu fiquei olhando aquilo, meu processo de trabalhar quando alguém me dá uma letra, no caso do Rimelo de alguém, às vezes a gente faz junto, eu fico namorando a letra. Eu fico vendo novela e fico ouvindo música e olho a letra, fico dando aquela namorada, olho ali, até achar um caminho para começar a fazer a música. Vai maturando, e, né? Essa letra que o Luiz Melodia escreveu, tinha um negócio lá que não tinha nada, parecia um hieróglifo. Não tinha nada, bicho. Falei, porra, que diabo é isso aqui? Tinha uns negócios assim meio maluco. Mas, enfim, eu botei a palavra louco, porque era um negócio tão louco que... Tu ajudou na letra também, né? Deixa eu ver se eu vou lembrar. Peraí, deixa eu lembrar. É isso mesmo. Palavras são momentos, tempo de viver, frutas pra se comer, leite pra se beber. São Paulo é um lugar, Rio de Janeiro vai pra lá do que pensamos. Estamos mais loucos que pensamos. Rio, sol, Brasil, tudo sutil. Somos mais do que pensamos. Muito mais do que 100 anos. Eu gosto do mundo, Doim é profundo. Eu gosto do mundo, Doim profundo. Palavras são momentos, tempo de viver, vamos é viver. Esperança, vamos reviver. Esperança, vamos reviver. Esperança, vamos reviver. Palavras são momentos, tempo de viver, frutas pra se comer, leite pra se beber. São Paulo é um lugar, Rio de Janeiro vai pra lá do que pensamos. Estamos mais loucos que pensamos. Rio, sol, Brasil, tudo sutil. Somos mais do que pensamos. Muito mais do que 100 anos. Eu gosto do mundo, Doim é profundo. Eu gosto do mundo, Doim profundo. Palavras são momentos, tempo de viver, vamos reviver. Esperança, vamos reviver. Esperança, vamos reviver. Esperança, vamos reviver. Você está em Coletivo Humano e esse é o nosso Sarau em Casa. E essa música, cara, ela entrou para uma novela chamada Guerra Sem Fim. Essa música ela não é totalmente inédita. Ninguém, nem o Luiz gravou, nem gravou assim com a voz dele para essa novela. Uma novela que ela foi exibida na TV Manchete, mas logo depois deu um rolo lá, a TV Manchete acabou. Eu tenho esperança de, ainda aqui em terra, receber uma boa grana. A música já diz desse negócio, porque...
A novela foi exibida e tal, foi muito legal, era com aquele Alexandre Borges e um monte de cara aí. E direito autoral que é bom? Pois é, não houve essa premissa aí do direito autoral porque a manchete acabou. A manchete Entendi. Hoje não existe mais. Algumas novelas foram até compradas pelo Silvio Santos, mas não sei se ele não comprou essa. Não? Não. Pô, bobeou, né? Ele, pô, tô rezando pro Silvio. Esse é Sérgio Sampaio, Silvio Santos. É. Vê se ele compra essa, que aí a gente vai pegar uma boa bolada. Mas enquanto essa bolada não vem... Esse apelo aí, alô, Silvio. Pô, o que que é? Bom, exiba Guerra Sem Fim, que é uma boa novela até. Que isso foi bom. Vamos buscar esse pichulé aí, né? Mas vamos lá. Manda mais música aí pra gente, Então eu vou tocar o Cara a Cara. Cara a cara, quando vejo você de calcinha preta. Canta, canta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Pelo telefone ouço, vejo você de veneta. Ha, ha, ha. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Nova York, novo Brasil, você mentiu. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Vem cá, meu bem, peço um beijo, então não dá. Diz pra mim o que há. Desperta pra mim perfume como aquela flor, rosa dália turmalina, fruto novo de se ver. No escuro acordado te vejo de toda cor. Cara a cara, quando vejo você de calcinha preta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Pelo telefone ouço, vejo você de veneta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. São Paulo, Nova York, novo Brasil, é tudo espoleta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Vem cá, meu bem, peço um beijo, então não dá. Diz as mim o que há. Desperta pra mim perfume como aquela flor, rosa dália cunalina, fruto novo de se ver. No escuro acordado te vejo de toda cor. Rapaziada, canta comigo. Cara a cara, quando vejo você de calcinha preta, você me deixa louco, você me deixa de careta. Isso, canta. Pelo telefone ouço, vejo você de veneta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. São Paulo, Nova York, novo Brasil, é tudo espoleta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Você me deixa louco, você me deixa de careta. Você me deixa louco, você me
legal. Está em coletivo, mano. Esse é o nosso sarau música. Em casa. Que maravilha. Hoje uma noite de luxo, uma noite de gala com Renato Piau. Cheio de história para contar, cheio de música boa para tocar para a gente aí, né, Renato? Que coisa boa, Piau. Sinceramente, meu compadre. A gente, assim... E é bom quando a gente toca a música da gente e o povo canta, mano, com a gente. Isso é bom demais. Aí, por lá... Se tá bom pra você, tu imagina pra gente, rapaz. Pô, mas não é não? O que vocês acham, hein? Não é não? Maravilha! Maravilha total. Total. Conta mais um pouco pra gente. Vamos de década em década. Agora passamos pra década de 80. E aí, conta umas histórias aí da década de 80. Aí é muita história, né? 80 é muita coisa, cara. Eu comecei, né, a trabalhar no final dos anos 90, com o início dos anos 80. Eu tive o privilégio, na verdade eu não queria, achava que não era a minha praia, às vezes não é bem isso, mas é um rapaz chamado Toninho Café. Encontrei com ele no Arpador, uhum, Ipanema, ali na Praia do Arpador. E foi uma surpresa, eu tinha acabado de chegar de Brasília, não tinha nem o que fazer ainda aqui no Rio de Janeiro. Eu tinha recém-chegado, eu cheguei assim uma quinta-feira e no sábado fui à praia. E encontrei esse rapaz, o Toninho Café, um compositor, que eu já via o Toninho Café. Uhum. No programa de televisão do Chico City, do Chico Anísio Show, já tocando ali com o Arnô e tudo. Quando o Café me viu, falou, porra, Pepe Alma, que maravilha. E aí, não sei o quê, cara, que bom que você chegou, porque o Fernando, só que eu não sei o nome dele agora, Fernando Terra Molhada, o Fernando que era o guitarrista do Baiano e os Novos Caetano. E o Fernando tinha sido agraciado com uma bolsa de estudos para ir para Berkeley, estudar em Berkeley, e estava deixando o grupo Baiano Novos Caetano. E o Café me convidou para... Abriu essa vaga para você. Para mim. Que hora falou, cara, se o Arnaldo Rodrigues gostar de você, bicho, tá tudo certo, a gente vai... A gente está programado aí para ir para Cannes, que é aquele festival do Midem, uhum, em Cannes. Aí o que eu queria mesmo nessa onda era ir com eles para Cannes e já ficar lá, casar com uma francesa, que tal? Se ajeitar por lá. O que eu queria era isso, era ir para Cannes e me ajeitar por lá, na época jovem, ainda tudo funcionava direito. Então eu falei, eu vou nessa onda aí, para Cannes com esses caras, e fico por lá mesmo e tá tudo certo. Só que não rolou. O Chico não gostava de viajar, o Chico nunca fez. Quer dizer, gostava de viajar não cantando. Sim. Com o Baiano Nosso cantando. O Chico viajou o mundo inteiro fazendo. Tem Nova York, ele fez o show dele. Mas muito mais como Pocket atua, Show, o Chico atua, fazia sozinho, dois no palco às vezes. Só que não rolou, nós não fomos. Não deu certo. O Baiano Nosso Caetano estava um sucesso danado. Esse plano não deu certo. Né? Mas aí eu acabei ficando amigo do Arnô, a ponto de morar na casa dele, de ficar lá, e começamos a fazer muitas músicas. Foi um período muito fértil da minha vida, porque o Baiano Nosso Caetano fizeram 4 long play. É. Eu participei de 2. O primeiro foi o Vou Bater Pra Tu. Que é o mais famoso, né? O segundo... Não, Bater Pra Tu ainda não estava, só era fã. E o outro foi o da Som Livre, que tem... O Bater lá no Pra Central Tu não Parque. Tinha a música, Bater Pra Tu, né? Não, Bater Pra Tu tinha sim, foi o mais famoso. Tá. Bater Pra Tu teve vários sucessos, teve o Urubu Tá Com Raiva do Bom. Eu já sei que ele tem razão. Sucesso, teve Alegria em Nome das Estrelas, e Folia em Nome de Rei. Não, legal. Isso demais, tudo foi do primeiro disco. Uhum. Teve mais coisa, Aldeia, né? Aí veio o segundo disco, que foi da Som Livre, mas esse disco ficou um pouco, não tocou muito, tocou Sete Luas, tocou assim, foi um disco meio tímido, um disco do Baiano Nosso, tanto que eu achei que eles tinham feito só 3. Aí teve a reconciliação lá, Chico Arnô, não sei o quê, aí foi que veio A Volta, que é o disco do Painho. Sim. Que é o disco do Painho. Eu te juro que eu não dolarizei esse negócio, mas com esse disco do Painho, eu sou um compositor que eu já ganhei mais de 1 milhão com a minha própria música, com minhas composições.
Só que não foi $1 milhão, foi talvez... daquele dinheirinho lá. Era o dinheiro brasileiro, que não era também nem real, era um dinheiro daquela época, década de 80. Mas vai cortando zero, vai cortando zero, né? Só que na época eu não fiz uma paridade entre o que significava aqueles valores em cruzeiro, sei lá, novo, sei lá qual era. Tinha até um negócio que era ORTN. Teve tudo isso. Eu lembro que eu trabalhava com o Roberto Ribeiro, o show valia não sei quantos milhões, né? Nesse disco era aí, tudo milhão. Naquela época era tudo milhão. E o Painho nem tem a minha assinatura, mas a música é minha. Porque no rolo lá, o Duval Ferreira, que sempre foi um grande amigo meu, Duval falava assim: Renato, o Chico Anísio já arrumou 5 milhões. O Arnô Rodrigues arrumou uma C14, uma caminhonete, cabine dupla. E tu, Piau? E eu falava: bicho, eu tinha um contrato lá com o Curis, com um contrato que estava vigente. Então eu tinha que resolver esse negócio desse contrato, uma confusão do caramba. Que acabou que o Painho, que foi a música que fez mais sucesso, mas eu não podia adivinhar. Eu fiz lá uma remandiola, que eu acabei não ter meu nome no Painho. E um rolo lá, que tal, porque a música era assim. E na verdade eu não fiz muita coisa no Painho. Porque o Arnô era um dino, o Arnô só queria trabalhar. E eu estava interessado, estava lá na casa de Chico Anísio, tinha piscina, tinha sauna, tinha tudo. Tá bom demais. E outras cocitas mais. Outras cocitas mais que a gente não vai citar aqui agora. Aí começamos a fazer o tal do Painho, que era assim, ó. Painho, Painho, tô sofrendo mal de amor. Painho, Painho, joga o santo em sua dor. Painho, Painho, um amor é o meu fraco. Painho, Painho, sai pra lá que eu tô um caco. Chama o santo de lá dentro, chama o santo de lá fora. Oh, oh, essa é a minha parte. Oh, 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 oh. A cunhã foi me dizer que Painho tá sem amor. Foi, eu tô. Eu também sofro essa dor. Essa dor ninguém suporta. Ah, tô bom. Painho, Painho, um amor é meu remédio. Painho, Painho, posse fundo, não vá médio. Chame o santo de lá dentro, chame o santo de lá fora. Oh, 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 oh. É isso aí. Essa música foi um sucesso, mas as músicas minhas mesmo, que tem a minha assinatura e tudo, que eu toco até diferente, que o Chico cantou, e na hora eu fiquei tão nervoso, porque é aquele negócio, muita gente fala que conheceu o Tim Maia, que conheceu isso, conheceu aquilo, não era tão fácil chegar perto desses caras assim. Claro, o Chico Anísio, na época, muito ocupado, gravava programa de rádio, gravava não sei o quê, e o programa dele na televisão, às vezes era 3-4 dias. A parte da música gravar do Chico Anísio era uma pequena Chico, parte. Quando eu ia no estúdio para botar voz nas coisas do Mano Caetano, era uma alegria, porque arrumou um tempo, uma brecha ali na agenda dele para ir fazer, botar a voz nesse negócio. E no meio da buchada, hoje eu canto com a minha cidade, Teresina. Mas quando, que a buchada foi uma música legal. Quando eu não tive coragem de falar para Chico e Arnô, porque era, e essa festa trouxe gente da Ribeira, Serra Talhada, Maranguape e Cobrobó. O Arnô, porra, o Arnô já não estava aí, mas podia ser como eu canto, Serra Talhada, Maranguape e Teresina. Chico Anísio era de Maranguape. O Arnô de Serra Talhada e eu de Teresina. De Teresina, claro. Embora a música fosse só minha e do Arnô. O Chico, a minha parceria com o Arnô é outra, com o Chico Anísio é outra. Mas na hora eu não tive coragem de falar: pô, bicho, troca Cabobró por Teresina, que é minha cidade, né? Aquele negócio, começando ali com os caras, vai o cara: então Teresina não, tira a música do disco. Já calculou, falei: bicho, sai da coisa. Esses caras que são os famosões deixa eu ficar quieto. Deixa a Cabobró mesmo, deixa essa tudo porra, bem. Acho que eu nunca nem fui em Cabobró, conheço umas coisas boas de Cabobró.
aquele bom negócio de cabambão. Opa! Uma erva daninha de cabambão, eu conheço. Agora a cidade de cabambão não conhece. Mas a música que entrou, é isso aqui, eu vou tocar de duas maneiras. Como eles gravaram, foi assim, ó. Fui convidado pra comer uma buchada apimentada que se faz lá em Exu. Andamos 25 léguas de estrada, toda florada pelos pés de mulungu. Chegamos lá no penetrar da madrugada, Honório tava preparando o boi Zebu, que foi a oferta de Lula Luiz Gonzaga, que trouxe o boi da zona de Caruaru. E ele trouxe o boi, e trouxe o boi da zona de Caruaru. E ele trouxe o boi, e trouxe o boi da zona de Caruaru. Fui convidado e comi a tal buchada, só não sabia que depois ia o melhor. Aproveitando aquela tarde ensolarada, lá na latada Januário deu um dó. E essa festa trouxe gente da Ribeira, Serra Talhada, Maranguape e Teresina. E a buchada a gente comeu ela inteira, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. A música é assim, da forma que eles gravaram. Mas aquele negócio, influenciado, porque eu sempre gostei desse negócio. Melodia mesmo é um cara que tem umas divisões muito malucas, entendeu? Melodia tem um swing, uma coisa assim, como o Jacques do Pandeiro tinha. Sim. Como o Valença tem. Isso aí. O Valença tem um ritmo, uma coisa meio maluca. Além então, de um timbre único. É, eu já fiz uma outra coisa, eu já canto, não canto mais a música assim. Eu já canto assim, ó. É outra divisão, ó. Outra levada, outra tudo, né? Fui convidado pra comer uma buchada apimentada que se fala em Exu. Andamos 25 léguas de estrada, toda florada pelos pés de mulungu. Chegamos lá no penetrar da madrugada, Honório tava preparando o boi Zebu, que foi oferta de Lula Luiz Gonzaga, que trouxe o boi da zona de Caruaru. E ele trouxe o boi, trouxe o boi da zona de Caruaru. E ele trouxe o boi, trouxe o boi da zona de Caruaru. Fui convidado e comi a tal buchada, só não sabia que depois vinha o melhor. Aproveitando aquela tarde ensolarada, lá natada Januário deu um dó. E essa festa trouxe gente da Ribeira, Serra Talhada, Maranguape e Teresina. E a buchada a gente comeu ela inteira, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Iê, lê, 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 iê, lê, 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 lê. Iê, lê, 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 iê, lê, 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 lê. Iê, lê, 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 iê, lê, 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 lê. Iê, lê, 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 iê, lê, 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 lê. Fui convidado pra comer uma buchada apimentada que se faz lá em Exu. Andamos 25 léguas de estrada, toda florada pelos pés de mulungu. Chegamos lá no penetrar da madrugada, Honório tava preparando o boi Zebu, que foi oferta de Lula Luiz Gonzaga, que trouxe o boi da zona de Caruaru. E ele trouxe o boi, trouxe o boi da zona de Caruaru. E ele trouxe o boi, e trouxe o boi da zona de Caruaru. Fui convidado e comi a tal buchada, só não sabia que depois vinha o melhor. Aproveitando aquela tarde ensolarada, lá na tarde Januário deu um dó. E essa festa trouxe gente da Ribeira, Serra Talhada, Maranguape e Teresina. E a buchada a gente comeu ela inteira, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar nesse forró. Foi-se o boi, só sobrou bucho pra ralar. Nesse forró. Oi! Maravilha! Você está em sarau em casa. Já é outra levada, já é outra concepção da mesma música. Mas, né? Mas muito legal também, né? Muito legal. Mas e além disso, nos anos 80 também acompanhou muita gente, né? Na MPB. Anos 80 foi uma década rica pra tu, né? Não? Por favor, mais um pouquinho.
Sim, sim, porque estava trabalhando muito. Nessa época eu trabalhava com a Sandra Sá, com meu querido Sérgio Sampaio, com o Melodia, foi sempre uma constância, com o Tim Maia, era uma briga danada, porque o Tim Maia chegava para mim e perguntava, você vai tocar com o gordo ou com o magro? E dependendo da situação, os dois nem se batiam muito, às vezes dava ingresia. O Sérgio Sampaio? Não, Melodia e o Tim Maia. Melodia, bicho. Melodia, né? Mas também é o seguinte, são dois... duas figuras que não são brincadeira, não, né? Os dois... O gordo e o magro aí não são mole, não, é. Eu chamei o Luiz pra assistir o Tim Maia. Falei, Luiz, vai lá, bicho, tocar com o Tim Maia. Vai lá assistir o Tim Maia lá no Scala. Aí o Luiz foi, levou a Jônica, só que nesse dia, o gordo tava meio jurado, não tava cantando. O gordo só tava xingando o Teco. Porra, o Melodia foi lá até. Porra, seu filho da puta, eu vim aqui com minha mulher. Vai você cantar, você não tá cantando porra nenhuma. aí o Tim Maia acha, piau, piau, que era pra tirar o Melodia do Mas eram os dois, era uma maravilha. Quando os dois moravam no Barra Palace, década de 80, morava o Tim Maia no 12º andar e o Luiz acho que no 6º. Então aquele barra. Onde o Tim Maia foi síndico? Não. Mas nunca foi síndico de porra nenhuma, que ele mesmo não queria. Ele se auto-intitulava síndico. Ele ia ser maluco de eleger o cara síndico, né? E ele fazia o que ele queria. Tanto que, entendeu? Ele era o síndico por imposição dele. Ele nunca quis. Era um golpe. Era um golpe que ele dava no prédio. Tim Maia, pra administrar a vida dele, já era uma dificuldade de administrar um prédio. Só que ele se intitulava, ele se auto-intitulava o síndico, o Piari, o síndico aqui sou eu mesmo, quem manda aqui sou eu. E pronto, tanto que ele antes de ir embora, não podia botar uma grade na varanda, ele botou uma grade de vidro. Não perguntava a ninguém se podia botar, não. E o síndico era ele mandou era, botar uma era um golpe. Era o síndico por golpe, ele deu um golpe no prédio. Exatamente, e pichou o síndico e entrou de síndico. Sem nunca ter assumido. Foi um impeachment. Me lembro, me recordo uma vez, estava eu e ele, só tomando os dois, 12º andar da casa dele, bicho. No helicóptero não tem um negócio que nem um beija-flor, que para no para ar. No ar um helicóptero, o helicóptero encostou mesmo assim na varanda do Tim Maia, bicho. No 12º andar, porque ainda tinha os três andares de garagem, acho que isso equivale a... 17º, 18º andar do prédio sem as garagens e tal. E o helicóptero chegou perto mesmo, assim, ele ficou, olha, tá vendo, Biali, pô, o helicóptero chegou aqui, bicho, estão vigiando a gente. Que maluquice, pô, não tem vigiando ninguém, porra nenhuma. Mas era legal, nessa época, e quem morava do lado era o Paulinho da Viola, esse menino, o Agnaldo Moto, morava ali por perto. Tanto uma coisa, cara, não é por nada. Eu acho que colocaram o meu amigo Tim Maia como um marginal, como um cara como... E não é. Claro, as coisas não. Boas, bicho. A notícia é que nem você vê uma laranja podre, bicho. Você tem 100 laranjas. Se tiver uma podre, ela tem mais força do que as outras 99. É, claro, ela pudesse todas as outras. Vai focar justamente naquela ali. Naquela ruim, se você não tirá-la dali, com três dias as outras todas estão podres. Eu acho que o Tim Maia não merecia isso, não é nada disso, botar o cara como... Ele ajudava um lado de Narcisa, ele ajudava... Uma vez eu cheguei atrasado num compromisso com ele, nesse tempo não tinha celular, não tinha nada, eu falei, Tim, isso aconteceu? O meu carro furou o pneu. Eu tinha um Fusca, meu carro furou o pneu, bicho, eu tive que ir pra borracheira, não sei o que. Piali, meu irmão, compra um pneu novo, rapaz. Fica com esse pneu cansado, recalchutado, meu irmão. Toma aqui um dinheirinho, compra um pneu novo pra você. Vai lá, compra um pneu novo pra você. Ele era generoso. Quando eu tô saindo assim, que tô perto da porta, ele, Piali, vem cá, pega mais um dinheirinho, compra dois pneus novos pra você. Pô, esse era o Tim Maia, um cara bom de coração. Isso era legal, não é essa palhaçada. Maravilhoso. Como marginal, como bandido, como que... Mas isso é uma palhaçada, fuzil, aquela porra daquele fuzil lá que botaram com... Acho que nunca nem pegou numa arma. Não tem nada a ver, entendeu? Então botaram o cara muito assim, de uma forma... Não gostei disso, bicho. Ninguém notícia falou... ruim vem de mais jornal. Isso é uma palhaçada. Infelizmente é isso. É sim. E era isso. O Tim Maia era um cara legal, era amigo dos amigos dele. Agora, quando ele não gostava, aí fudeu. Temperamental, velho Tim. Vamos lá, vamos de Tim Maia. Vamos lá. Rapaziada,
esquisito, mas é o dia da festa do santo, ei! Eles vão levando sanfona e violão. Os pandeiros de vida carregam sempre na mão. Eles vão levando, levando o que podem. E se deixar com eles, eles levam até os bodes. É os bodes da gente, é os bodes, né? É os bodes da gente. Mas é o dia da festa, santo, ei! Eles chegam tocando sanfona e violão. Os pandeiros de vida carregam sempre na mão. Eles vão levando, levando o que podem. Se deixar com eles, eles levam até os bodes. É os bodes da gente, é os bodes, né? É os bodes da gente, é os bodes, né? Hoje é o dia do santo, ei! Hoje é o dia do santo, ei! Hoje é o dia do santo, ei! Festa do Santo Reis. Então, o primeiro sucesso do Tim, né? Não, o primeiro sucesso do Tim foi Não Vou Ficar, na voz do Roberto. É mesmo? É. Ah, sim. É, Não Vou Ficar. Depois foi Primavera. Né? Composição. Essa nem é dele, essa é de um rapaz chamado Márcio Leonardo. Mas não foi assim, que eu me lembre, foi quando o Tim despontou mesmo nas paradas de sucesso, foi com essa música, né? Não, esse daquele... já é do disco verde. Já é o terceirão? Já é o terceiro, daquele verde. É mesmo? É o sucesso do Tim Maia, não querido. Sei que, que é o primeirão, né, não? Não, cara, o primeiro sucesso do Tim Maia é a música do Cassiano, cara, Primavera. Pô. É mesmo? Quando o inverno chegar, esse que é o primeiro sucesso dele. É mesmo? Engraçado, me confundiu aqui. Mas tu sabe mais que eu, com certeza, absoluta. O primeiro sucesso dele que mesmo, tava que saía do Cassiano e do Silvio Rachael. É. Primeiro sucesso do Tim Maia mesmo, que o Brasil todo conhece, cantou, foi Primavera. Ah, tá se certo. Se o mundo inteiro me pudesse. É isso aí. Tenho muito pra contar, dizer que aprendi, que na vida a gente tem que entender que eu nasci pra sofrer enquanto o outro ri. Mas quem sofre sempre tem que procurar pelo menos vir achar razão para viver. Na vida algum motivo pra sonhar, ter um sonho todo azul, azul da cor do mar, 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 azul da cor do mar.
beleza! Pô, era... pô, Pia, olha que delícia, hein? Tá muito, muito bom esse papo nosso porque aqui. Porque eu andava com ele às vezes só nós dois, ali pela linha Maia, aí ele olhava assim, ele dirigindo, eu do lado, assim, passeando mesmo, eu não gostava de passear de carro, então, aí passeando assim, aí ele olhava, aí, Piari, ajuda a Cudubá, meu irmão, ninguém falou, só eu. Aí eu ia falar, mas isso mesmo, tira, ela tá vendo aí, tá aí, meu, ajuda a Cudubá, meu irmão, ninguém falou, aí só eu, Tim Maia, meu irmão. Tinha era um barato, cara, o time merecia um carinho maior. Não digo do povo brasileiro, que o povo brasileiro sempre... Não, o povo acarinha muito mas ele. Mas da própria mídia, entendeu? Não deixar o cara dessa maneira, achar que o Tim era... Que é isso, cara. O Tim foi uma grande escola. Sempre teve muito problema com a mídia, né? É, e a grande escola, sempre eu falei isso. Até quando ela veio, ele ria muito. Falava, mais vale 3 meses na banda Vitória Régia com o Tim Maia do que 30 anos no Instituto de Música aí. É claro. Pô, nossa, que escola, as hein? As coisas dele, ele... Ele era bacana, ele ensinava. Uma vez um amigo falou assim, eu tinha, a gente tem 4 passagens de avião. Foi a primeira vez que eu fui ensaiar com ele, o primeiro ensaio que eu tive com ele. Aí o amigo, entendeu? Que a gente ia de ônibus, né? A banda toda e ele de ônibus. Foi uma noite linda, essa noite foi linda. A gente indo para São Paulo de ônibus. Aí tinha 4 passagens de avião. Aí um dos rapazes do vocal falou, Tim, essas 4 passagens de avião aí, você podia deixar com o vocal ir amanhã de avião. Aí responde o Tim Maia, ô meu filho, esse vocal tem que ir pra São Paulo e a pé, pra tirar a gosma, pra chegar lá, alô, São Paulo! Aí ele lá me tava correndo pra chegar lá. Queria que ele disse que um dos grandes exercícios pra ser um bom cantor é que nem cachorro, aquele negócio. Ele fazia isso, você botar a língua pra fora, pra abrir o diafragma, para cantar melhor. Falei, o Tim Maia é meu, ele era meu brabo mesmo. Mas essa noite, nós fomos de ônibus para São Paulo. O Fábio foi lindo. Aí o Hildo pegou o violão. O Tim Maia foi cantando. Diz a lição. Eu sei que foi, aliás, a primeiro, até o minto, na voz dele, o que revelou o Tim Maia para o Brasil como cantor. Como compositor, foi o Roberto com Não Vou Ficar. Uhum. E o Diz a lição, que foi uma canção que ele gravou com a Elis Regina. Sim. Os dois gravaram junto. Sim. Foi a primeira vez que o Brasil ouviu a voz dele. A Elis, ele mostrou o Diesel Song para a Elis, que era até inglês. E a Elis, que era uma pessoa... Eu conheci pouco a Elis, eu tinha um medo dela danado. Todo mundo tinha. Não era só você, ela não. Era não. Vazia, ela era. E ela era muito amiga do Chicanísio. Então, o Chicanísio, ela chegou a gravar a coisa do Chicanísio. E como... Eu era parceiro do Chicanísio, eu cheguei a ter convivi com a Elis, convivi com a mãe dela, eu conheço a mãe dela, conheço o João Marcelo, conheço algumas pessoas da família dela. A Elis, para mim, só existe um. É um mito, não adianta, né? Como nossos pais, parece que a música é dela. É impressionante, sem dúvida. É, é única, um é. Assim, tão bacana, gente, pô, como é que essa música não é dela? Ela fez uma outra melodia. E aquela coisa que o Caetano Veloso fala, uma canção gravada pelo Tim Maia, pelo Elis Regina dessa, fica difícil uma outra pessoa cantar. Cantar, é claro. Porque não vai suplantar a gravação. Nunca, nunca. Entendeu? Intérpretes porque... únicos que praticamente compõem junto, né? Então, mas essa noite foi uma noite muito linda, até rolar confusão, porque... que o gordo gostava, era meio atrapalhado, tinha uma confusãozinha, mas o ônibus foi bem, ele cantando até uma hora lá, deu uma confusão, aí parou tudo. Mas era um sujeito de um coração de ouro, de um carisma e de uma musicalidade ímpar, bicho. O gordo, acho que o único instrumento que ele não tocava era piano, mas o gordo ele tinha... não tocava piano, não? Não, piano não. Ele tinha noções de flauta, ele tocava bateria, flauta, ele tocava bateria baixo, muito bem, contrabaixo, é. Guitarra, e cantava magistralmente, uma coisa que... Era único, todo, né? Ele não fazia esforço para cantar, cara. A coisa saía assim. O intérprete, pô, mesmo, na essência, ele, né? Ele ensinava a gente, o Gordo era legal, cara. Tá aí um cara que foi embora muito cedo, mas ele era muito medroso. O negócio do Tim Maia, como todo gordo, gordo é bicho medroso, pessoal, porra. Todo gordinho é simpático e é meio medroso. Uma vez nós fomos assistir um show do Fábio Júnior no Imperato. No Imperato? No Imperato, antigo Imperato. E chegamos lá, já tinha mesa, o uísque pronto, tudo legal, pô.
pro Tim Maia. Só que era no mezanino, aquele negócio lá em cima. Uhum. Bicho, o show atrasou meia hora que o Guto se recusou a ficar naquela mesa. Não, meu irmão, esse negócio pode cair, meu irmão. Bota a gente aqui. bota a gente no térreo, no terra, embaixo, no chão. Meu irmão. De frente pro palco, caralho. Aí que foi uma confusão da porra. Ficamos lá no camarim. Até arrumaram, tiraram a mesa de lá, sei lá, botaram outra mesa pra gente assistir o show do Fábio Júnior, que o Fábio Júnior era amigo dele, lá no Imperato. Foi muito legal, cara. Isso. Mas eu gosto muito, gostava muito do Tim Maia, eu gosto até hoje. Enquanto eu escuto, choro às vezes ouvindo o Tim Maia cantar, cara. Digo você, me emociono mesmo. O Tim Maia é maravilhoso, mas ele foi muito consagrado. Ele é muito consagrado pelo público, pelo povão. Ele é muito consagrado. A imprensa pode falar o que quiser, porque o trabalho dele marcou muito. Está marcado já, né? Quanto tempo você ficou na Vitória Régia? 18 anos. Uau! Entre indas e vindas. E o Guto chegou a gravar 4 músicas minhas. Nossa, que beleza. Isso é uma escola e tanto, né, meu irmão? Vou cantar uma aqui, que foi o Pais e Filho. Uhum. Que é uma história meio engraçada, que essa música o Arlindo Cruz regravou agora. Ah, é? Um ritmo de samba, cara. Meu querido amigo Arlindinho. E quando eu falei com ele, cara, foi muito engraçado. Que ele, tudo bem, meu compadre? Tô aí, pio. Essa música é tua, bicho. Pensei que era do Tim. Porra, ele do Tim. Essa parte de imitação não tava nem no script, né? Mas tá bom demais aí. É assim que ele fala. Eu pensei que era do Tim, meu compadre. Falei, porra, lindo. Você não lê a ficha técnica do disco, não, meu irmão? Porra, não lê. Eu falei, mas não importa, Ali. Ainda bem que você gravou. Mas ficou lindo, ele gravou um ritmo de samba. Maneiro. Ele fez um clipe, o clipe tá aí disponível na internet, pra quem quiser ver. Gravou ele e o filho dele. Aí marcamos de nos encontrar, bebemorarmos, fazemos um monte de coisa, mas não deu tempo. Recuperação imediata para o Arlindo. Daqui a pouquinho ele fora tá Temer e é por Parcos. Como é? E recuperação que, imediata volta lindo. Fora Temer e volta lindo. É isso aí. É. Fora Temer e volta lindo. É isso aí. Vamos lá. A música é assim, ó. Eu consegui cantar aqui, cara. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Como foi? Por que foi? Você não saberá. Como foi? Só eu sei. É sua vez de saber o que será. Se o futuro que eu fiz é você. Como foi? Só eu sei, me perdoe quando errei, sem querer errar. Meu filho, a vida é isso aí. Se às vezes fico sério, é só pra ver você sorrir. Pra ver você sorrir. E corto o pão que dá pra dois. Pra 10, pra 100, pra 1000, eu corro o mundo atrás de quem fizer você chorar, você chorar. Como foi pro seu filho, é o que você dirá. Este pai que há em mim não te fez tão ruim. E assim foi. E um dia você saberá. Este pouco que eu sei, meu futuro eu nem sei. E é você quem vai me ensinar.
se tudo isso acontecer, vou escrever uma canção e a gente vai cantar. La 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 la, la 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 la, la ya la ya la ya, la la ya la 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 la, la la la. Eu gosto da canção. Vou tocar a outra aqui. A outra já foi. A outra é muito engraçado, cara, porque nós gravamos essa música com ele. O Arnaud fez a letrinha, tudo lindo, pais e filhos, tocou. Foi, eu nem sabia, eu soube disso depois. Foi o primeiro disco do Tim Maia após o Racional. Que foi uma loucura ainda aquele papo do Racional. Nada. Então, né? Essa música entrou nesse disco. Foi o disco do Tim Maia Disco Clube, 1979. Se não me engano, que tinha... Deixa eu te perguntar uma coisa. Na época do Racional, tu tava com ele já? Não tava. Ah. Não tava. Porque tá. Isso aí, o culpado disso... Culpado não. Quem que não tem nada a ver com a história foi o Tibério Gaspar, cara. Eu gostava muito do Tibério Gaspar. Queridão, O Tibério é que apresentou... Tem até hoje esse livro lá em casa. Uhum. Que apresentou o Putin... Não tocava. Ele ficou indignadíssimo. Ficou, né? Depois, e aí, quer dizer, o Tibete não tem nada com isso. Ele, não, aí não, passou claro. O tempo, ele fez alguns discos independentes, uhum, por ele mesmo, pela gravadora dele. Aí quando ele viu que o negócio do independente ainda estava muito difícil no Brasil naquela época, ele resolveu assinar um contrato com a Warner Sharp. Perdão. Com a Warner Sharp, que fizemos esse disco. Quer dizer, que eu trabalhei no disco, eu gravei o disco todo com ele. E consegui colocar essa música, o Pais e Filho. Uhum. Quando eu mostrei a música pra ele, um dia, 9 horas da manhã, assim, 10 horas da manhã, eu mostrei a música pra ele, minha voz quase não saía. Eu cantei, como foi? Por que foi? Você não sabe, né? Não sei. Com medo, bicho, cantando demais. Só nós dois, não tinha nem ninguém, não tinha plateia, não tinha ninguém. E ele ouviu a música todinha. Aí, quando ele ouviu a música, aí deu aquele tempo, eu falei, o que o cara vai falar? Aí ele falou... Aquela expectativa. É, o que ele ia dizer. Aí, o que ele falou? Piali, canta de novo, meu irmão. Quando ele mandou cantar de novo, eu já cantei. Como foi? Lá, lá, lá. Aí eu já abri mais. Eu falei, opa, o cara pediu pra cantar de novo. Peito, cantar de novo, vai sacando. Como? Aí já abri minha voz e falei, porra, o Gordo gostou da música. Ele realmente gravou. Gravou a música e tal. Ficou lindo. Aí nós ficamos com crédito, cara, pro segundo disco, que foi o disco de Tim Maia, Reencontro. Que tinha... O Cristina tinha uma música lá que eu não me recordo agora. Foi o disco da IMI. Aí, cara, gravamos o playback, tudo bonitinho. Arranjo do Lincoln Olivetti, Robson Jorge, só músico fera. O Lincoln, o Jamil Jones, sei lá, o Montarroio, o Serginho Trombone. Tudo pronto, bicho. Aí ele tá botando a voz, que quando, nesse tempo que se gravava Papa vinil, a gente... Gravava tudo, a última coisa que se fazia era colocar a voz. Uhum. Já estava pronto, violinos, tudo bonitinho, aí ela colocar a voz. E o Arnaud atarefado com o Chicago City, com o Arnaud, um dino de escrever, um grande redator, fez uma letra lá, que o Arnaud tinha um negócio assim, meio intelectualizado, chamado Escuro Universal. A letra do Arnaud falava, não quero ser a ave de rapina, que teve a sina de nascer para fazer mal. Não quero ser a chuva do domingo, nem o colírio que embaça o visual. Eu não quero ser como o tempo que nos traiçoeiro que nos volta e traiçoeiro que nos marca e nunca volta para olhar o que nos fez e fora o que fará. Oh, o que nos fez e fora o que fará. Aí falava das formiguinhas, etc. Aí eu cheguei lá na Yamaha e entreguei a letra pro Tim Maia, para ele cantar, né? Já tava botando voz. Aí ele olhou a letra, assim, ele começou a ler a letra. Calado, ficou aquele silêncio no estúdio. Ele leu a letra. Quando ele acabou de ler, acho que leu umas duas, três vezes, falou: Piali, meu irmão, essa música eu não gravo, não. Essa letra eu não gravo. Eu não gravo de jeito nenhum. Porque, primeiro, eu sou amigo das formiguinhas. Eu não piso nas formiguinhas, Piali. Eu não piso nas formiguinhas, meu irmão. Ave de rapina, Piali, não dá pra mim. Ave de rapina não dá pra mim. Eu sou um cantor romântico, Piali. Eu não canto isso, não. Aí eu fiquei, bicho, num desespero. Falei, porra, e que agora? Que ligar pro Arnaud, o que eu vou fazer? Aí ele mesmo deu uma ideia assim, Piali, você cantava lá em casa, no fonema, não tinha um negócio
vou correndo te buscar, não sei o quê. Eu falei, Tinha, me dá, bota a voz em outra música aí, que eu vou resolver essa parada. Eu mesmo vou fazer vou essa música. Vou ajeitar isso aí. Vou dar, vou dar um jeito nisso. Aí fui lá pro piano da Yamaha e comecei a escrever. Não posso mais viver sem ver seus olhos. E não consigo respirar o próprio ar. Tanto que tá errado. Eu canto hoje um novo ar. Uhum. Mas na gravação original tá lá o próprio ar. O próprio ar é de lascar, né? A música é minha, mas é de lascar. O próprio ar. Mas ele gravou assim mesmo. Que negócio. Aí quando eu tô lá, ele já tinha botado voz, que ele botava voz relativamente rápido. Ele não ficava se encebando, não. Já botava a voz, pronto, dobrava ali. Aí ele entra no onde eu tô lá, escrevendo a letrinha. Aí quando ele entra, ele... E aí, Piali, já tô com meu talento. Eu falei, Tim, estou e confesso que estou apaixonado. Isso, Piali, se que te maia canta, meu filho. Eu sou um cantor, eu sou um cantor romântico, rapaz. Que ave de rapina é essa? E a música é isso aqui, ó. Não posso mais viver sem ver seus olhos e não consigo respirar um novo ar. Você estando longe, mesmo perto, essa distância já é hora de acabar. Peço, por favor, apareça antes que eu resolva e vá correndo te buscar. Te amar, correndo eu vou te amar, correndo eu vou te amar. Oh yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Confesso que estou apaixonado e fico louco só de ver você chegar. As horas sempre passam com o vento e as lembranças se espalham pelo ar. Peço, por favor, apareça antes que eu resolva e vá correndo te buscar. Eu vou te amar. Está em coletivo, mano, é nosso Soral em Casa, especialíssimo com Renato Piol. Pô, contando tantas histórias e cantando pra gente, o que é muito legal, né? Renato, a gente tá em que década que eu já até me perdi? Nós estamos em 80, né? Estamos em 80. Por enquanto, né? É. Não. A gente tá falando... É, mas no terceiro milênio. A gente ainda tá no século 20, é. Exatamente. Não, né? Não passamos por 21 ainda não. A gente tava aqui em 80, tava em 80. Essa produção toda, essa galera inteira, né? Isso, e tal. Isso. 90 vem Melô, não é isso? Não, Melodia, eu trabalho com Melodia desde o LP antológico Pérola Negra, cara. Uau. Eu toquei no Pérola Negra. E, sinceramente, eu não me recordo quando foi o meu primeiro contato com Melodia. Eu não sei se foi o Torquato Neto que me apresentou a ele, se foi o Alice Salomão. Eu não me recordo, assim, a primeira vez que eu vi, a primeira vez que nós nos falamos. Mas foi uma parceria que bateu com uma força danada, né? É, foi uma coisa assim que tinha que acontecer realmente. Porque quando eu conheci o Melodia, nós ficamos muito juntos, assim. Eu andava muito com ele. E nós moramos durante a confecção, durante as gravações do disco Pérola Negra. Morava eu, ele, Rubão Sabino e o Damião Experiência. Nossa Senhora! Morávamos nós quatro numa casa que pertencia ao Tibério Gaspar, que o Tibério Gaspar, na época, era o compositor mais... Aquela Jardim Botânico? Não, Requeitos Bandeirantes, tinha ninguém. Ah, não era essa,
essa cidade que tem. Não tinha ninguém. A gente gravava no estúdio da Somil ali em Botafogo. E quem tinha um carro era o Damião Experiência, que tinha um Fusca, aquele Fafá de Belém, aquele farolzão. É, sim, lembro. E o Damião tinha um ciúme do carro, deixava ninguém nem encostar no diabo do carro, e a gente gravava o dia todo, gravava de 9 da manhã às 3 da tarde, aí almoçava ali na Somil e voltava, já era uma viagem, voltávamos todos. Pra essa casa. Os quatro naquele Fusca. É, e o Rubem Maia, que foi o fotógrafo, o cara que confeccionou a capa do tanto do LP Eu Quero Botar Meu Bloco na Rua. Ele era fotógrafo do Sérgio Sampaio, como a capa do disco Pérola Negra, aquela que a capa também é linda, do Feijão. Linda. Então o Rubem Maia também ficava lá com a gente fotografando melodia. A gente saía ali, tem muitas. Até eu estou numa foto, na foto do Pérola Negra, eu estou lá. É. Eu, Robertinho Silva, Luiz Alves, na porta da Somil. 72, 73. 72, isso? 73, rapaz. E aí, daí em diante, a gente permaneceu juntos, assim. Eu, em 74, fui para Brasília para receber meu filho, que nasceu em 74. Mesmo assim, eu levei uma melodia para Brasília. Pra fazer um show lá em Brasília, foi um show lindo que nós fizemos junto com os músicos de lá. Aí ele ficou um tempo lá em Brasília, ele não voltou pro Rio. O Melodia saiu de Brasília direto pra São Paulo pra defender o Ébano. Sim. Que já era uma música super invocada, um samba 3, um negócio assim. Não, um negócio diferente, era uma inovação, ele nem voltou pro Rio. Muito forte, Arranjo do Alberdão Magalhães, da banda Black Hill. Não, é um negócio diferente de tudo, Com meu querido Valdeci no contrabaixo. Um negócio assim, foi muito legal. E o Melodia não ganhou o festival, porque era muito forte aquilo pra época. Não, as pessoas não tinham capacidade para entender aquilo ainda não. Deixa eu só fazer um adendo aqui, senão vão me bater. Porque as pessoas precisam saber que na próxima segunda tem show com... Você volta aqui, né? Com a Itamara Corax. Não é segunda, é terça. Um showzão, é segunda. É segunda. Ai, caramba. É segunda ou é terça? Aí, tá vendo? Só ele não sabia. Tá? Foi bom ter informado. É dia 25, na próxima, cara. Próxima segunda. É segunda ou é terça, bicho? É terça-feira. Ou é terça? É, dia 25. Ou então, pô, tá vendo? Só tu me enganou, então. Tu falou que era segunda. Porque ela me perguntou. Ela achava que era dia 24. Ah, então eu participo também, que bom, hein? Fiquei mais feliz agora. Não, pô, é na terça. É terça-feira. É na terça. Então eu também tô. Itamara Corax. Hein? Olha, chega aí, Robertinho, tu tá chegando aí pra dar um recado. Todo mundo adora, não, por favor, todo mundo adora ouvir a voz da Robertinha. Pelo mundo afora, tu sabe, isso aqui tá transmitido pelo mundo afora. As pessoas adoram ouvir a voz da Robertinha. Eu odeio isso, mas tudo bem. Gente, é que eu vou passar um chapéu, tá? O ingresso, a colaboração é consciente. Lembrando sempre que os músicos pagam as suas contas, igual qualquer outro profissional normal, viu? Obrigada a todos. É, aqui é a norma da casa, ninguém cobra ingresso, mas passa um chapéu. Então não vai ser eu que vou... É a igreja também. Então não, pode passar a sacolinha! O pessoal de casa, evidentemente, não pode contribuir. Não pode contribuir no chapéu, né? Mas, assim, gosta de ouvir a voz da Robertinha, porque já passou por aqui e sabe, esse timbre é único. E as pessoas adoram pelo mundo afora. Manda mais uma aí pra gente, meu camarada. Não sei o que a gente gosta mais, se ouvir essa história maravilhosa ou esse som incrível que tu faz aí. Vamos nessa. Eu vou tocar. Vou trocar aqui de violão. Vou tocar uma música, cara, que eu fiz com Melodia aqui. Com quem eu tenho mais músicas? Com o Melô, né? É, o Melodia a gente tem pra mais de 15, 20 músicas já gravadas, algumas por ele mesmo. Outras por outros cantores e tal. Tem coisas que a gente nunca... Que ele nunca cantou, nem eu, mas alguém gravou. Tem uma aqui que eu posso até cantar aqui. Quem gravou foi a Flávia Bittencourt. Deixa eu ver se eu acho a letra aqui. Nem ele, Melodia, sabe. Vocês têm alguma inédita, não? Várias, cara. Ah, que maravilha. Várias.
Manda uma pra gente aí, só pra gente tirar essa onda. Peraí, deixa eu tocar essa. Se agora não. Sabe que aqui tu tá em casa, né? A gente tá aqui num papo informal. Porque aqui é a casa com a música, né? A gente casou com a música aqui. Num relacionamento seríssimo. Estava vivendo em pecado, né, Robertinho? Agora casou com a música. Casa com a música agora, né? É. É, tá aqui, ó. O que é muito legal. Me mandou a letra e já tava em cima da hora. Tem as duas que eu vou tocar agora, uma da outra. Essa aqui eu não tive dificuldade nenhuma de fazê-la, porque a letrinha é legal, tudo em riba. E eu fiz porque a Flavinha tava querendo já gravar a música. Uhum. É uma coisa, eu acho que a gente não precisa, você pode até se inspirar numa coisa, mas fazer a sua, você não precisa plagiar ninguém. Claro então, que não. Eu, uma vez eu acesso isso aqui, ó. Isso aqui é uma outra música. Caranguejo sá, olha o coco babaçu, quem quiser comprar eu dou, cada corda de 10 eu dou mais um, eu dou mais um, eu dou mais um, cada corda de 10 eu dou mais um. Sou daqui da terra e Marte, não tremo nem me embaraço, sou leve, figa e aço, madeira de se esculpir. É no palco que eu sou franca, solto a voz, quebro o carranca, minha prece vem do mar. Eu te ensino, da força rara do destino, meu jeito de cantarolar, pego de vez até no tranco, me basta amor, me basta um santo, o mundo canta, mas eu canto, é só o sino badalar. Madeira de se esculpir, é no palco que eu sou franca, solto a voz, quebro o carranca, minha prece vem do mar. Força rara do divino, meu jeito de cantarolar, pego de vez até no tranco, me basta amor, me basta um santo, o mundo sofre, mas eu canto, é só sino badalar. A música não tem nem nome, não sei nem o nome da música. Mas a Flavinha Bittencourt gravou, o Melódia gostou e gravou com ela. E é uma música que ele me mandou, que quem que eu vou tocar agora, que chama-se Esse Filme Eu Já Vi. Já tem umas quatro ou mais regravações. Maravilhosa a música. Mas essa música, cara, eu achei a letra muito pesada, cara. Tanto que eu fiquei um tempão sem cantá-la. Eu achei que não devia mais. Esse Filme Eu Já Vi? É, porque Esse Filme Eu Já Vi, se você for ver. É mais ou menos o que aconteceu com a Cássia. Uhum. É mais ou menos da rua. Você presta atenção na letra. Negócio, sabe? Então, uma barra meio pesada, né? Então aconteceu até uma coisa meio bacana, assim, até porque virou o refrão da música.
Porque eu fiz a música, um ex-cunhado meu, filho do Manuel de Barros, o João Vencelau, já foi embora, tá andando de cima. Mas o João que apareceu lá em casa, mesmo trabalhar, tem que fazer música, não sei o quê. Pô, aí comecei a fazer a música. E ele gostava, assim, de ver a gente trabalhando, fazendo música. Fiz a música. No dia seguinte, quando eu fui tocar a música de novo, eu não conseguia avançar. Não tinha o Tô na Rua. Tô na Rua. Eu não conseguia dizer Tô na Rua, fim de semana. Eu empaquei no Tô na Rua. Entendeu? Eu não conseguia andar ficou, com a letra. Tu ficou naquela... Eu fiquei ali, naquela travou, levada, sabe? Ficou aquele negócio, eu comecei a fazer a música, vou tocar a música. Travou, né? Travou. Travei. Aí acabou que virou refrão. Complementou a música. A música é assim, ó. Tô na rua. Tô na rua. Tô na rua, ei, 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 yeah. Tô na rua, tô na rua fim de semana. Não venha me pôr medo, eu já saio um rochedo. Não te vi, não te conheço. Você está falando grego, esse filme eu já vi. Tô na rua, tô na rua, yeah, yeah. Tô na rua, yeah, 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 yeah. Tô na rua, em cada esquina tem cenário, e eu visível de otário, ele servindo a nossa dor. Anoiteceu na minha tela, pode apagar seu barco à vela, esse filme eu já vi. Amanheceu lá na calçada, morreu de amor ou craqueada, de porrada ou viciada. Passo eu a navalha na noite, fatiando o que não vi. Passo eu a navalha na noite, esse filme eu já vi. Anoiteceu na minha garganta, um mistério afogado, frente à luz, frente ao estado, frente à cara do guri. Dei mais dois pra não sorrir, esse filme eu já vi. Fumei, dei mais dois pra conhecer a vida, esse filme eu não vi. Tô na rua, tô na rua, ai, ai. Tô na rua, e tô na rua. Está em coletivo humano, esse é nosso sarau em casa. É uma canção. Pô, isso é muito forte, bicho. Isso é a muito letra forte. É bem assim. É muito e a Cássia, forte. A Cássia que fala, tô na rua e vou ficar, porra. É, nossa senhora. É. E, né? Isso, ela gravou meu Bossa Nova, gravou até não assim desse. Ela gravou bem lentinho, mas é uma honra, é um privilégio, né, ter. Uma canção gravada pela Cássia Heller, né, que eu gostava muito. Mas essa canção é maravilhosa. Ela é muito forte, é muito... É, pungente. Rascante, pungente. Uma força incrível. Vamos para os anos 90? Bora. Vambora. Conte-me tudo, não me esconda nada. 90, bicho, já é que é quase os anos de agora. Porque em 95 eu fiz meu primeiro CD. Eu não cheguei a fazer disco de vinil. Disco de vinil que eu fiz foi Camelo Voador, foi Seda Pura, foi o Selvagens. É. O meu primeiro disco mesmo já foi feito com na Era CD. Na Era CD, o seu Piau, né? Renato Piau. É, o meu primeiro disco já foi assim. Já... Não, foi pela Amazon Records, depois pela Atração Fonográfica. Ainda não tinha o meu selo. E aí eu praticamente montei o disco lá em casa, num quarto lá de casa, e gravei com aqueles gravadores que você faz o playback e grava em cima. Eu vi que podia dar certo. Então no meu disco, o primeiro mesmo, que não tem nada, só tem eu com eu mesmo.
E, entendeu? Eu mesmo, eu ficava assim, por exemplo. Uma das músicas que eu gravei, vou até tocar aqui pra vocês. É uma música minha, do Serrano, depois tocar uma outra. Essa música chama-se O Cadillac do Prefeito. Entendeu? E a letra é do Sérgio Natureza. E quem gravou essa música, cara, foi o Mário Gomes. Mário Gomes, essa música encerra aquela... Mário Gomes, o ator? É. É mesmo? Essa música encerra aquela novela Duas Vidas. Ele termina a novela cantando essa música no circo e tal. Olha só. E aí foi que eu percebi que eu podia... Eu ficava... Eu fazia isso aqui e gravava aqui, aqueles gravadores que tinham duas fitas. Aí eu gravava isso. Aí botava essa fita pra tocar e gravava em cima, eu solando. Aquele tascão de dois aí. É, né? Aí foi que eu percebi que dava certo eu fazer meu disco assim. Você pode ver que eu fiz o disco assim. Aí não tinha nenhuma melodia, eu gravei o Fadas, porque o Fadas era uma história. O Fadas. É muito bonito. Vou tocar o Fadas também, porque. O Fadas, o Melodia gravou no disco dele, o arranjo do Armando de Macedo, etc, etc. Mas na época ficou tudo muito confuso, a voz atrasada, o bandolim na frente, aquele negócio, mas saiu mas, assim pô, mesmo. Bonito, a música passou rapaz. Praticamente despercebida. Quando eu gravei o Fadas solado, um cara que me contratou, chamado Cláudio Charré, que era da Amazon Rec, falou assim, cara, você não conhece o Manel de Barros? Eu falei, conheço. Você não é amigo do Melodia? Então pede pro Manel de Barros escrever uma epígrafe para você no disco. E pede pro Melodia cantar com você essa música, cara. Fica legal você cantando com ele, cantando com você, vocês dois. E tu faz o solo do meio, tanto nisso tá assim. E foi aí que a música tomou a música. Foi que a música. Mostrou a verdadeira cara. A música chegou pro Brasil todo. Porque muita gente, quando você, esse negócio de você chamar um cantor, inclusive mais famoso que você, para gravar com você no seu disco. Tem que ter uma disposição, né? Não é o seu disco, é o disco daquele cantor. Porque o Brasil já conhece a voz dele. Então, quando as pessoas ouviam na Rádio Globo, antiga Rádio Globo, antes de ser agora, o nego achava que era o disco do Melodia. O disco do Melodia. Mas não era, era o meu disco. A voz sim era do Melodia. O que acontece realmente é isso. Aí foi que a música... Bombou. E aí até o Elza Soares gravou em ritmo de tango. Uhum. E quem ele gravou? Botou... Aí o Elza Soares gravou em ritmo de tango. Ah, sim, sem dúvida, gravou, mas. E aí a gente voltou a tocar a música no arranjo meu, no arranjo que eu fiz. Entrou no disco dele que vendeu 100 mil cópias. Arranjinho é muita modéstia da sua parte. Ganhou o disco de ouro e tal. Deixa eu tocar aqui o Cadillac Prefeito, que é engraçado. Mande lá. Essa música, a letra do Sérgio Natureza. A Natureza não gosta muito, não. A filha do doutor tem um Buick, um Pontiac, um Ford, um Jeep. E outro dia me chamou pra dar uma voltinha na garupa de uma moto envenenada que o irmão dela abandonou na estrada. A filha do prefeito, meu compadre, dorme assim muito à vontade. Ela mesma me contou que tinham sonhos meios proibidos, complicados, coloridos, parecidos com o Senhor. Me confessou que era reprimida, tímida e muito sofrida, e tinha carência de amor. Aí me disse que eu era bonito, me agarrou quase no peito. Teve jeito, não, Senhor. A ferrugem comeu o Cadillac do prefeito. A ferrugem comeu o Cadillac do prefeito. A ferrugem comeu o Cadillac do prefeito. É essa música aí, Cadillac do prefeito. Então, tocar o Fadas, cara, aqui. Toca o Fadas aí pra gente também.
devo de ir? Fadas, inseto voe cego sem direção. Eu bem te vi, nada, a fada borboleta ou fada canção. As ilusões fartas, fada com varinha virei condão. Rabo de pipa, olho de vidro, pra suportar uma costela de Adão. Devo de ir, fadas, inseto voe cego sem direção. Eu bem te vi, nada, a fada borboleta ou fada canção. As ilusões fartas, a fada com varinha virei condão. Rabo de pipa, olho de vidro, pra suportar uma costela de Adão. Um toque de sonhar sozinho te leva em qualquer direção. De flauta, remo ou moinho, de passo a passo, passo. Um toque de sonhar sozinho te leva em qualquer direção. De flauta, remo ou moinho, de passo a passo, passo. Devo de ir, fadas, inseto voe cego sem direção. Eu bem te vi, nada, a fada borboleta ou fada canção. As ilusões fartas, a fada com varinha virei condão. Rabo de pipa, olho de vidro, pra suportar uma costela de Adão. Devo de ir, fadas, inseto voe cego sem direção. Eu bem te vi, nada, a fada borboleta ou fada canção. As ilusões fartas, a fada com varinha virei condão. Rabo de pipa, olho de vidro, pra suportar uma costela de Adão. Canta. Um toque de sonhar sozinho te leva em qualquer direção. De flauta, remo ou moinho, de passo a passo, passo. Um toque de sonhar sozinho te leva em qualquer direção. De flauta, remo ou moinho, de passo a passo, passo. Grande Luiz Melodia. Está em coletivo, mano. Esse é nosso Sarau em Casa, mais que especial, com Renato Piau. Que maravilha! Renato Piau. Obrigado, moçada. Conversando com a gente aqui nessa descontração maravilhosa. Tuninho vai falar. Nosso presidente vai falar. Piau, é dia 24. Você e Itamaracórax. Ai, caralho. Eu falei... Liguei com ela, falei, Tamara, você é maluca? Ela falou, Piau, eu anotei aqui, é dia 24. Eu falei, não, é dia 25. Não, 24. 25 é o Tuninho, Tuninho, irmão do Da Fé. Tuninho Souza. Mas tudo é negociável, só tem amigo, a gente resolve. A princípio... Olha só, estão me limando da parada, não tô gostando não, hein? Então, vou falar com ela. Tô vou ligar gostando, pra ela e mandar acabar não, aqui. 24 bom, então, é segunda, eu não tô. Eu acho que tá bom, o papo não tá agradável. Legal, não, é. Eu quero abrir aqui, porque é o seguinte: o show que a gente faz não, é sempre uma festa. Tá aberto aqui, aqui tem muitos músicos aí. Pode até usar meus instrumentos. Não, tem mesmo. Gente pra dar canja, né? Mas depois tu volta, né? Eu vou encerrar aqui. Mas Deus, não, vai nos encerrar, não. A gente abre pra canja e depois tu volta, pô. Que é? Tá querendo ir embora? Tu não, tá querendo ir embora, nenhuma. Meu irmão? Porque eu queria que o Marquinhos pegasse o Carrom, mas segundo o negócio, para o rádio, vai embolar um pouco a transmissão. Então, será? Queria, foi o que o Tuninho falou, por isso que eu não chamei os meninos. Porque já equalizamos tudo pro rádio. Vem cá, vem. Alô, diretoria, assim, como é que a gente vai fazer tá aqui aí? Mesmo. 10 e blau, né? Pô, mas isso tá tão bom, né? Olha, a gente tá com uma dificuldade de terminar isso aqui, hein? É, eu particularmente tô com uma dificuldade danada. O então, que a gente faz? Alô, diretoria, o que a gente faz?
É. Dali, tu faz a saideira, então. É. Tu faz aí algumas saideiras aí, ó. Faz algumas saideiras aí e a gente encerra o sarau. A contragosto, viu? Essa Sai Natureza gosta, é uma letra dele. É? É. Sai Natureza é um grande poeta. Um grande poeta. Eu acho assim. Ele como um cara que escreve canções, né? É bem legal. Tem uma música dele chamada Vela no Breu com o Paulinho da Viola, que é um que é maravilhoso. Mas tem aqui o Férias, que é bem legal. Presta atenção na letra, que ele é um poeta inventivo. Chama-se Férias. Ele mesmo deu o título. Eu sou péssimo para dar título em canções. Melhor dia falar, não dá título em canções. Tu já mandou umas duas ou três aí sem título. Sim, né? Eu sou péssimo para dar título. Tem uma música que o Melodia não gravou até hoje, porque a gente gravando a música, aí não tinha nome. Qual é o nome da música? Aí alguém falou, Beija. Aí botaram Me Beija, virou Me Beija. O Melodia detesta. Entendeu? Não é uma coisa muito... Mas enfim, eu vou tocar aqui o Férias. Manda aí, vocês ó. Vocês ouvirem aqui. Manda aí pra mim. Ai, oi, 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 ui. Ai, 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 oi, oi, oi. Ai, ai, oi, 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 ui, ui. Ai, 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 oi, oi, oi. Tá certo, a gente divide o sabonete, o cabide, mas ninguém é de ninguém. Tô precisando umas férias, pois andou muito séria, já fui a mil, tô a cem. Tá certo, a gente divide o sabonete, o cabide, mas ninguém é de ninguém. Tô precisando umas férias, pois andou muito séria, já fui a mil, tô a cem. Joguei na rede o meu saque, vacilei, dei um baque, levantei tudo bem. E quanto a nós não mudamos, nos amamos faz anos, o nosso amor é tão zen. Eu tô aqui no pedaço, caçando nuvem no laço, assim que folga no laço, volto pra gente curtir. Eu tô aqui no pedaço, caçando nuvem no laço, assim que folga no laço, volto pra gente curtir. Paixão ou coisa que o valha, tudo fogo de palha, vacilo meu insistir. Noção se atrapalha, intuição nunca falha, por isso sobrevivi. Eu sei que paguei o preço, saí do lado do avesso, de tanto achar me perdi. Sou mesmo assim, não me mostro, quanto mais canto eu aposto, a música mora aqui. E o meu cantar brasileiro faz o meu peito ferreiro, mas um pedaço de ti. Tô aqui no pedaço, caçando no teto, no passo, caçando pano no laço, volto pra gente curtir. Tô aqui no pedaço, te deixo um beijo, um abraço, assim que acertar o passo, volto pra gente curtir. Paixão ou coisa que o valha, tudo fogo de palha, vacilo meu insistir. Se o coração se atrapalha, a intuição nunca falha, por isso sobrevivi. Eu sei que paguei o preço, saí do lado do avesso, de tanto achar me perdi. Sou mesmo assim, não me mostro, quanto mais canto eu aposto, a música mora aqui. E o meu cantar brasileiro faz do meu peito guerreiro mais um pedaço de ti. Eu tô aqui no pedaço, te deixo um beijo e um abraço, assim que acertar o passo, volto pra gente curtir. Eu tô aqui no pedaço, te deixo um beijo e um abraço, assim que acertar o passo, volto pra gente curtir. Ai, ai, oi, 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 ui. Ai, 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 oi, oi, oi. Ai, ai, oi, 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 ui, ui. Ai, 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 ui, ui, ui. Tá certo, a gente divide. O Coletivo Humano, Sarau em Casa, o grande Renato Piau nos agraciou com a sua presença. Pô, sensacional, Piau. A gente tá se lamentando muito aqui de ter que terminar isso aí, viu? Valeu muito, muito, muito obrigado. Renato Piau, gente, valeu, valeu, valeu muito aí. Super Sarau em Casa, pra lá de especial. Aqui direto do Centro de Convivência Milton Nascimento, Casa com a Música. Da Lapa para o Mundo, gente. Olha só, semana que vem tem ele com o Itamar Acórax. Milson vai dizer uma poesia aqui. Milson, chega aqui para dizer uma poesia aqui. E seguimos o sarau agora com canjas e tal. Depois, hoje, dia de festa. Dia de festa, né? Não, não é a Cosa que vai dizer. O que é? Um prazer enorme, Renato.
Seu Ricardo, ter Renato Piau aqui com a gente, seu Ricardo Moreno. Maravilha, maravilha. Eu tô extasiada. Sensacional. Milson Santos com uma poesia pra gente. Poesia com cachaça ainda é melhor. Tem que falar aqui pra sair, né? Ah, nem tá saindo mais, né? Vou fazer a palavra. Já tá na caixa mesmo. É, agradecer aí, Renato Piau, saber, né, que muita coisa que eu gosto vem daí, né? E tá perto, né, da origem. Está perto da origem, né? Viu, Renato? Agradeço aí ao universo, né? E por estar perto de uma pessoa que é a fonte de muita coisa que eu gosto. E muito obrigado. Vamos lá. Junto letras, logo tenho a palavra e de palavra em palavra escrevo de muitas formas. Livremente livro a mente com ou sem métrica ou retórica. Trato o bem e o mal em sátiras, versos e prosas. Toco na alma sem que se mova uma palha, alcanço pela escrita transmitida pela fala, atinjo o alvo cérebro na sua porção do encéfalo, danço com o cerebelo daquele que acha graça. Muita hora nessa calma, rapaz, é que gata lilás não é lata de gás. O modo sabido é pensar que o outro é besta e quem cedo madruga entende melhor a luta. Até sou amigo do amigo inimigo e com isso mostro que o problema não tá comigo. O problema tá com aquele que atua no negativo, escravo, obtuso, agressor, agredido. Cada um é do tamanho dos seus atos, boto fé. Boto fé que humilhado é de ser exaltado. Cuidado. Cuidado consigo mesmo no que atrai para você. Cuidado com o ser que seu ser almeja ser. Se diz que mesmo antes de toda a criação, a palavra já existia em total concentração. A palavra que formou, deu, tomou de Adão, marcou Eva com vermelho, pôs Caim na perdição, fez com que Moisés tocasse Faraó no coração, fez com que Pedro, o destemido, caísse em contradição. Foi com base na palavra que pelo sim, pelo não, Jesus esquivou-se 3 vezes do Senhor da traição. Bob Marley fez uma guerra parar, Hitler quis o mundo e quase chegou lá. No apartado, a palavra juntou com a canção de Chuck Berry, o gênio do rock and roll. Não é uma simples demonstração de voz. São bruxas e são fadas que conspiram entre nós. É bem mais que significados, adjetivos e predicados. É morte, é vida, é benigna, é atroz. É na palavra que um manda e o outro obedece. E a criança? A criança põe no bolso o mais sábio dentre os mestres. A palavra vale ouro, vale prata, vale cobre. Ela pode ser a cicatriz, como pode ser o corte. É forte. Obrigado, Renato. Pô, maravilha, a gente ouviu uma poesia do Milson. E agora a Sandra vai contar uma história aí pra gente. Por favor, Sandrinha, cante uma música que conta uma história. Aí é importante. Por favor. Eu vou falar que nos anos 90 eu fiquei conhecendo o Luiz, fiquei conhecendo o Piau. E a gente começou a tocar. O Luiz também falava comigo assim, toca essa música, mais uma, mais uma, mais uma. E ele acabou gravando comigo. Gente que jura viver amor platônico via internet. O Orkolik, sim. Paixão Rolim, não. Pops, Herbert Viana, Marcelo Fromer. Marcelo Fromer, hein, cara? Gente, vou cantar essa, não. Hein? Gostei dessa, não. É porque eu não toco violão, eu gosto que o Piau toca pra mim. Eu vou cantar que eu fiz pro Luiz e que ele gravou comigo. Essa eu vou tocar ela inteira. É meia-noite, nego. Sobe o morro.
agonia na quebrada da soleira que chovia. Maravilha, Sandrinha. Gente, maravilhoso, muito bom. Sandra Brau mandou pra gente aqui. É, primeira vez aqui na Casa da Quando Música. Quando eu subi a Rocinha com os dois, me deixaram lá. É isso aí, minha flor. Luiz, desci sozinho, apareça sempre, você Mas é muito bem-vinda. É muito legal, você é muito bem-vinda, muito legal. Muito legal, muito legal. É. E aí, vamos seguir com Augusto Bapt, a sessão canja? Cadê o Bapt? Augusto Bapt tá aí, esse é residente. Maravilha, vamos aplaudir Augusto Bapt, é. Que é ele, é o cara. Manda aí pra gente, meu irmão. Hoje em noite de gala, né? Hoje, pô, noite de sala em casa em noite de gala. É verdade. É fominha. Resfriado. Sei o que, não sei o que lá. Vamos ver se rola. Olha só, Carol Valverde tá aí doida pra cantar uma música. Vai cantar uma pra gente. Maneiro, maneiro. Cidadão comum, cidadão, cidadão.
Valeu, gente! Salve a Casa com Música, fora Temer, volta a Melodia, volta Arlindo Cruz. Vamos voltar todo mundo que interessa, sair valeu. Fora quem não interessa. E a gente segue a canja com Vini De Vit. Vini De Vit. Vini De Vit. Cadê o aplauso de Vini De Vit? Aê! Vini De Vit já é residente. Aqui uma coisa. Moçada, fala, fala, quero falar pra vocês aqui, pro mundo, que tem uma galera do Piauí, tem uma revista chamada Exclamação. Eles estão precisando de uma força, como todos nós, hoje em dia, nesses tempos bicudos. E quem puder assinar aí a rifa dos meninos aí pra poder rodar a revista, seria legal. Tá aí com o meu amigo Rudenio. Rodar a rifa. Exatamente. E é bom colaborar, porque é uma revista que tá começando, que é, entendeu? É popular, é cultura, bicho. Isso que a gente precisa. Falando coisa séria, não tá de bobeira, coisa, né? É, pra qualquer coisa hoje na mídia você tem que pagar. Até pra dizer qual é o lugar do seu show. Então isso é horrível. Pois é. Até tudo tal da mídia, do franchise, do merchandising. Você dizer o nome de uma casa hoje é proibido, você tem que pagar. É. Então essa revista, pelo menos, tá lá todo mundo. Guitarra Brasileira tá lá. Toda essa moçada, quem quiser colaborar e mandar artigo para a revista, está aberto também. Então, se alguém puder dar uma colaborada aí pro meu amigo Rudênio, vai ser bom. A revista chama-se Exclamação. Não é se isso, liga, doutor? se liga. Exclamação! É isso aí, vamos exclamar. Tem uma outra revista aqui do Rio de Janeiro aqui que o nosso amigo vai dar um recado aqui. É a mesma revista, Exclamação. É a mesma revista, Exclama Ação. Dia 28 de julho, agora na próxima semana, vai ser o lançamento da revista Exclamação na Rua Joaquim Silva. Aí vai estar né, o Renato Piau, Vini De Vit, Augusto Paz, E me convidaram para falar esse monte de bobagem que eu falo também. Olha que maneiro. Eu tô super feliz com o convite e vou falar esse monte de bobagem. Então vamos lá, vamos todo mundo junto aqui na Lapa, da Lapa para o mundo. A Lapa é isso aí, vai ter mais vai o quê? Vai ter desfile, vai ter cinema, vai ter artes plásticas, vai ter todas as artes em conjunto, vai ser uma... Música, cinema, moda, tudo na rua, na Lapa, da Lapa para o mundo, e a gente tá aí firme. Vini De Vit vem. E ela está ali em agonia. Mas ela vai chegar já já. A próxima é você. Ai, que delícia. Vai ser muito legal. Boa noite. Não sei. Essa ideia é como um bolão. Vou improvisar. Thank you.
Não sei o que é. Maravilha, Vini De Vit mandou o recado dele, sensacional. Chama quem? Olha o rei aqui, ó. Aqui, olha o rei. Rei, vai lá. Reinaldo Amâncio, cria da casa, que vem aí, ó. Dá o seu recado já tradicional. Cria da casa, Reinaldo Amâncio, né? Obrigado, Piau. Manda aí, Reinaldo. Piau, referência nacional. Procurei, não achei, não encontrei, não vi. Procurei, não achei, não encontrei um júri. Procurei, não achei, não encontrei. Procurei, não achei, não encontrei um júri. No rest justice for the black Brazil. No rest justice for the black world. No rest justice for the black Brazil. No rest justice for the black world. No have justice for you, no has justice for me. No have justice for children, no have justice. No has justice for my brothers, no has justice for my friend. No has justice for people black in the world. No have justice for people black in the world. Procurei, não achei. Não encontrei, não vi. Procurei, não achei. Não encontrei um júri. A Teresópolis, e estou praticamente morando em Teresópolis, porque tenho amigos em Teresópolis, como eu tenho amigos no mundo, e uma das minhas amigas de Teresópolis está aqui. Reinaldo, vou fazer o seguinte, a partir de agora passei a bola para tu. Não, passei a bola, porque agora tu vai apresentar as cantoras todas aí. Você, tu é danado, as meninas todas ficaram com você. Você é um perigo, Não, já entendi tudo. Aí, na minha modéstia, as meninas vão ficar com você. O que, que eu vou fazer, né? O cara cheio de charme, né? Eu vou me embora e deixo com o Reinaldo agora. Só venho pro encerramento. Manda ver, Reinaldo, convida aí. Alícia Maria, minha amiga de Teresópolis. Uma salva de palmas para Alícia Maria. É uma voz de carioca que agora está na serra, Teresópolis. Olha, ela pode tirar? Bem, ninguém respondeu. Honra, hein, gente? Vai, barracão, pendurado no
pedindo socorro com a cidade a teus pés. Vai, barracão, tua voz eu escuto, não te esqueço um minuto, porque sei que tu és. Barracão de zinco, tradição do meu país. Barracão de zinco, pobre és tão infeliz. Vai, barracão, pendurado no morro, me pedindo socorro com a cidade a teus pés. Vai, barracão, tua voz eu escuto, não te esqueço um minuto, porque sei que tu és. Barracão de zinco, tradição do meu país. Barracão de zinco, pobre és tão infeliz. Obrigada. Vou convidar outra figuraça aqui. Vou convidar outra. Agora vou convidar uma outra figuraça aqui. Ela não precisa ser anunciada, porque a própria imagem dela já se anuncia. Vou fazer uma música que representa o nome do salão, Imagem Internacional. E ela pode vir andando para cá devagarinho. Nanda Kozak. Um banco para ela, por favor. Vou sentar aqui nesse carrozinho. Tem que ficar sentadinha do seu lado. Mande notícias do mundo de lá, diz quem fica. Me dê um abraço, venha me apertar, tô chegando. Coisa que gosto é poder partir sem ter planos. Melhor ainda é poder voltar quando quero. Todos os dias é um vai e vem, a vida se repete na estação. Tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem, quer voltar, tem gente que vai, quer ficar. Tem gente que veio só olhar, tem gente a sorrir e a chorar. E assim chegar e partir são só dois lados da mesma viagem. O trem que chega é o mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida desse meu lugar, é a vida desse meu lugar, é a vida. Larara, yera, naraie, larai, larandarai, larai, larara. Todos os dias é um vai e vem, a vida se repete na estação. Tem gente que chega pra ficar,
Tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem, quer voltar. Tem gente que vai, quer ficar. Tem gente que veio só olhar. Tem gente a sorrir e a chorar. E assim chegar e partir. São só dois lados da mesma viagem. O trem que chega é o mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida desse meu lugar. É a vida desse meu lugar. É a vida. É a vida desse meu lugar. É a vida. É a vida desse meu lugar. É a vida. Larará, yerenará, yerará, yerenará, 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 yerenará. Muito obrigada. Naná Amâncio, meu xará! Nossa convidada especial da noite. Carolina, né? Carolina Valverde. Combinamos que vamos ver o que vai vamos acontecer. Então, cara, pode ser. Como você desejar. Vamos fazer feira de mangá. Feira de mangá. Só que eu gostaria de receber por 12 anos. Aí você faz ela bem bonitinha. Pode ficar à vontade. E depois eu entro, tá bom? Pode pensar. Isso. Acalma o mar do teu céu e flutue nas suas águas. Desfrute do infinito misterioso que existe além das suas íntimas estrelas. Não espere. A avenida da vida é curta, mas nela as árvores balançam na esperança de dançarmos junto com elas. Dance, dance, dance. Dance! Fumo de rola, rio de cangalha, eu tenho pra vender quem quer comprar. Bolo de milho, broa e cocada, eu tenho pra vender quem quer comprar. Pede moleque, alecrim, canela, moleque sai daqui, me deixa trabalhar. O Zé saiu correndo pra feira dos pássaros, foi pássaro voando pra todo lugar. Porque tinha uma vendinha no canto da rua, onde o mangaeiro ia se animar. Tomar uma bicada com lambo assado e olhar pra Maria do Juá. Porque tinha uma vendinha no canto da rua, onde o mangaeiro ia se animar. Tomar uma bicada com lambo assado e olhar pra Maria do Juá. Cabresto de cavalo e rabichola, eu tenho pra vender quem quer comprar. Farinha, rapadura, graviola, eu tenho pra vender quem quer comprar. Pavio de candeeiro, panela de barro, menina, vou-me embora, tenho que voltar. Chacharam meu roçado que nem boi de carro, alpagarta de arrasto não quer me levar. Porque tinha um sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Tem zefa de porcina fazendo renda, e o ronco do fole sem parar. Porque tinha um sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Tem zefa de porcina fazendo renda, e o ronco do fole sem parar.
Vamos de rola, rio de cangaia. Eu tenho pra vender quem quer comprar. Vamos de milho, broa e cocada. Eu tenho pra vender quem quer comprar. Pede moleque, alecrim, canela. Moleque, sai daqui, me deixa trabalhar. O Zé saiu correndo pra feira de espaço. Foi pássaro voando pra todo lugar. Porque tinha um sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Tem zefa de piscina fazendo renda e o ronco do fole sem parar. Porque tinha um sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Tem zefa de piscina fazendo renda e o ronco do fole. Maravilha, Carol. Carol Valverde veio encerrar aqui. Pô, que maravilha. Apareça sempre, Carol. Super bem-vindo, hein? Muito legal. Encerrando a canja, Carol Valverde, de Termambuco para o Rio. E a gente curtiu muito. Encerramos mais um Sarau em Casa, em noite de gala. Com pô, presenças maravilhosas, muito bom, muito bom. Obrigado, gente. Terça-feira tem mais. Valeu. Valeu. Valeu, valeu.